Na Naviraí Calçados, você encontra uma ampla variedade de calçados masculinos, femininos, adultos e infantis, com alta qualidade, conforto e estilo, atendendo toda a família. Além disso, uma gama completa de artigos esportivos para elevar seu desempenho em qualquer atividade. Naviraí Calçados, desde 1970, sempre com você. Avenida Weimar Gonçalves Torres, 444, Centro. Telefone 3461-1691. Tudo em produtos nacionais e importados. Eletrônicos, cosméticos, brinquedos, artigos em geral e muito mais é na Loja do Ortiz. Excelente atendimento e preços imbatíveis. Loja do Ortiz, Galeria do Supermercado Cevale, Sala 3. Telefone e WhatsApp 67998200304. Para assistir filmes, séries, estudar e estar conectado com o mundo, é preciso ter uma ótima internet. Por isso, em Naviraí, a sua melhor escolha é o Usonet. Os melhores planos com os melhores preços, atendimento e serviços de excelência. Usonet é internet de verdade. Rua Jamil Selen, 51 Centro. Telefone 67-3409-0300. WhatsApp 992-31-3080. Usonet. Na Autoelétrica Kuramoto, você encontra um amplo e diversificado estoque de peças automotivas e tudo que precisa para o seu veículo em um único lugar. Não importa a marca ou modelo, estamos prontos para atendê-lo. Dispomos também de profissionais qualificados para resolver qualquer problema elétrico em seu veículo. Autoelétrica Kuramoto, atendimento na cidade e no campo. Avenida Weimar Gonçalves Torres, 730. Telefone 67-3461-2699. A construção ou reforma de sua casa ou comércio precisa ser feita por profissionais qualificados e empenhados em construir o melhor. E para isso, você pode contar com a JL Construções, tudo em acabamentos, do piso ao teto. JL Construções, telefone 67-99643-9192. Boa noite, Mato Grosso do Sul. Boa noite, Brasil. Estamos ao vivo, diretamente do ginásio poliesportivo Manuel Puqueiro Garcia, aqui na cidade de Naviraí, no Cone Sul do Mato Grosso do Sul, para o duelo dos campeões. Jogo preparatório para as duas equipes. Se enfrentam na noite de hoje, sexta-feira, dia 22 de março de 2024, Naviraí Futsal e Operário. Carapoense, rapaz, Operário, time de Carapó, as duas equipes, o atual campeão, tanto da Conferência Sul da Liga MS de Futsal e, claro, também o campeão estadual na Liga MS de Futsal e o campeão do estado aí, do Campeonato Estadual de Futsal. Já você vai entender toda essa situação, toda essa dinâmica. Dessas duas equipes e que promete um jogo pra lá de especial, um jogo emocionante. Na semana passada, na última sexta-feira, as duas equipes se enfrentaram lá na cidade de Carapó, no ginásio municipal. Vitória da equipe do Operário por 5-3 para cima da equipe do Naviraí Futsal. E hoje as duas equipes se enfrentam novamente para um tira-teima, digamos assim, talvez. Será que dá para usar esse termo, um tira-teima? A gente vai ouvir aí dos nossos comentaristas sobre essa situação, sobre esse super encontro entre essas duas equipes. Primeiro, boa noite. Hoje eu tô assim, no meio,
de uma disputa Rio-São Paulo. Do meu lado direito, hoje vocês não vão poder acompanhar, ver a gente, mas do meu lado direito está o William Ortiz, nosso comentarista, tá com a camisa do Flamengo, meu Deus do céu. Boa noite, Ortiz, tudo jóia? Boa noite, tudo certo. Tá por aqui o Ortiz, também ele, Bruno Henrique, hoje um trio, rapaz, aqui na nossa cabine de transição. Tudo bem, Bruno? Boa noite, tá ligado aí esse microfone, bichinho? Tá saindo aqui. Vamos ver se agora vai. Acho que não. Fala no meu aqui. Dá boa noite pra galera. Alô, boa noite, pessoal da Opção MS. Boa noite a todos vocês que estão nos acompanhando hoje aqui através do canal Opção MS, a melhor transmissão. Olha lá. Rapaz, aqui, ó, camisa do São Paulo com o seu bom tricolor, viu? Tá aí, portanto, Bruno Henrique, nosso comentarista, William Ortiz, você vê aí o nosso cameraman, rapaz, Kennedy Ingerson, captando essa imagem, deu aquele zoom no último, diretamente da quadra, para pegar a gente aqui na nossa cabine de transmissão. Por falar no Kennedy Ingerson, nosso cameraman, também Guilherme Nunes, nosso cameraman também, hoje ela pegou folga da câmera, tá só no microfone, sempre linda e maravilhosa, Regiane Nunes, boa noite pra tu, bichinha, já vamos ouvir um tostão de sua voz aí, tudo bem, Regiane Nunes? Tá ligado aí o microfone, Regiane Nunes, tá certo? Dá uma conferida e já a gente fala. Assim que tiver tudo certo, você chama a gente aqui pra gente bater um papo. Tá tudo certo aí? Deixa eu ver o que tá acontecendo. Tava tudo certo aqui também. Não sei qual foi o BO. Já a gente ajusta a questão do áudio aqui pra gente bater um papo com o Regiane. Ah, tá. Agora sim, Regiane Nunes. Oi. Foi falha da pecinha atrás da mesa de som. Eu imaginei que fosse mesmo, Nilson. Boa noite. Boa noite, Nilson. Boa noite, Ortiz. Bruno. Hoje o time tá completo, né? Que legal, que bacana. Boa noite a todos os internautas que já estão acompanhando a nossa programação de hoje, a nossa live, a nossa transmissão. Que saudade de transmitir um futsal, hein? Com certeza, né? E ainda mais numa noite tão especial como essa, né, Regiane Nunes? Verdade. Temos aí a equipe de Carapó, né, o Operário e a equipe do Naviraí Futsal. Com certeza a promessa de um grande jogo. Com certeza, Nilson. Eu tô aqui bem na frente dos meninos de Carapó que estão se aquecendo. Tô correndo risco de levar bolada, inclusive. Já quase tomei uma aqui. Mas eles acabaram de chegar, viu, Nilson? Chegaram e já vieram com tudo. Estão aqui se aquecendo para essa partida e tudo promete. O pessoal de Naviraí, a equipe de Naviraí também já fez o aquecimento, já estão no vestiário se preparando e já enquadra para dar mais um espetáculo pra gente, com certeza. Maravilha. Você tem toda a liberdade aí para, assim que tiver informações para trazer pra gente, para nos chamar aqui, tá bom? Você tem preferência. Só não deixa o microfone mudo. Tá bom, prometo que não. Valeu. Ortiz, a galera tá ali, o Wellington Lucas tá ali, mas ele é São Paulino, Ortiz. É, procede essa informação ou é zoeira do Wellington, hein? Deve ser zoeira. Não. Deve ter entendido errado aí. Ai. Deixa eu mandar um abraço aqui pra galera que já está ligada com a gente. Nicolas, tá por aqui. Vamos na vira aí. Abraço, Nicolas. Cadê tu, bichinho? Quero te ver em quadra, hein? Emily Prazer, boa noite, pessoal. Vamos na vira aí. Quem mais tá por aqui com a gente? Miguel Sofia, esse você conhece, né? Wellington Lucas, não. Foi não. Tu que respondeu ou foi os meninos, né? Não, porque assim, o pessoal sempre chega ali na loja ou na banca e a gente tá sempre acompanhando o futebol, né? Uma hora ou outra eu vou falar bem do Corinthians até. Você fala bem do Corinthians quando? Quando o Corinthians, né, tá numa fase boa, que é difícil mesmo, realmente, né? Mas... Gente, já vai começar isso no meio da transmissão, pessoal, que coisa. O pessoal pode confundir ali, né, com... talvez chegou ali numa hora que eu tava elogiando São Paulo, talvez, né? Ah. Mas sem clubismo, né, Nilson? A gente é imparcial, né? Sei. Tá bom. O Nicolas, estou no serviço, estarei fora do jogo de hoje. Poxa, Nicolas. Queria muito ver você em quadro, cara, é fera. Mais um abraço aí, ótimo trabalho e obrigado pela audiência aí aqui no nosso canal Opção MS. Deixa eu agradecer aos nossos patrocinadores, né, que nos ajudam a levar as emoções dessa transmissão, desse duelo dos campeões. Uzonet, internet de verdade. Abraço, meu amigo Matheus Cândido.
parceiraço nosso, na Vira e Calçados, desde 1970, sempre com você. Abraço, Marquinhos. Baiano Sonorização, som, iluminação, palco e painel de LED. Abraço, Baiano. Autoelétrica Kuramoto, atendimento na cidade e no campo. Abraço, o nosso amigo William Kuramoto e toda a equipe aí da Autoelétrica Kuramoto. JL Construções, tudo em acabamento do piso ao teto. Loja do Ortiz, tudo em produtos nacionais e importados. É a galera. É, falar nisso, o Leandro Gol já esteve aqui no nosso cabine de transmissão, né, Bruno? Acabou vindo aqui bater um papo com a gente, falar um pouquinho aqui com a equipe da Opção MS e disse que a sina mudou, né? Agora o nome Leandro Gol tá fazendo jus aí, tá tudo caminhando muito bem, pelo que ele disse aqui pra gente, né, Bruno? Boa noite, Nilson Filho, é isso aí, o Leandro Gol já apareceu aqui hoje dando uma pinta de artilheiro, mas só que eu acho que não tá, é tudo isso aí não, viu? Se comparou com o Yuri Alberto, então não é grandes coisas não. Se você fosse um Calério, um Gabigol, um Pedro, né, mas Yuri Alberto, meu amigo, aí complica, viu? Ô Bruno, mas o Yuri Alberto são 5 gols em 7 jogos, cara. Ó, 5 gols em 7 jogos. E são 20 gols perdidos também em 7 jogos, viu? Verdade. Que situação, eu tenho que aguentar um negócio desse aqui, meu Deus pior do céu. Pior que você tá bem no meio, né, Nilson? Tô bem, não tem nem como aqui, tem que ficar aguentando essa zoação. Mas já mudou o esquema, viu? Já mudou a situação, sei. Pelo menos um pouquinho. É, Cássila Pereira, bora Carapó, pra cima Operário. Wellington Lucas, ele é do time dos árbitros mesmo aí. Ai, não, cara. Ai, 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 ai. Olha, a equipe de arbitragem para o jogo de hoje, como mesário Leandro Zigão, o árbitro é o Anthony, também o Renan Barbieri, as duas equipes entrando em quadra nesse momento. Naviraí Futsal e Operário Carapoense. O Naviraí vem com Cezinha, número 1, Luquinha, número 2, 14, Hudson, 2, Duzão, 13, Fabrício, 6, Edinho, 8, Matheus, 16, Christian, 20, Mascarenhas, 7, Manga, 20, 10, Paiacan, 9, Lucas Gema, 11, Bruninho. O técnico é o Ronaldo Rodrigues, o Bisteca. Tem como auxiliares o Pia e também o Paulo Sérgio. Essa é a equipe do Naviraí Futsal para o jogo dessa noite. E temos também a equipe do... Eu vou deixar quem entende essas letras assim. Ou é o Ortiz ou é o Bruno, gente. Porque tá complicado do jeito que veio aqui, viu? Eu só entendi o charuto que mandou separado aqui, é o número 8. Mas vamos lá, vou deixar pro William Ortiz falar pra gente aqui a escalação do time do Operário Carapoense. O jogo vai rolar daqui a pouquinho. Olha, vou tentar aqui, Nilson. Time do Operário Carapó, número 3, Feijão. Número 8, Charuto. Número 17, Claudinho. Número 10, Melo. É isso, né? Melo. Yeah. Número 11, Caio. A princípio, o 10 é o Melo ou o Mala, né? Não sei, né? Número 4, Marcos. Número 13, Lucas Gomes. Número 21. Ih, rapaz. Vitinho, número Vitinho. 21. Vitinho. E número 7, Felipe. Obrigado, Bruno. Pronto, aos poucos a gente vai identificando os jogadores em quadra aí pelas duas equipes. E já bola rolando aqui no ginásio poliesportivo Manuel Puquero Garcia. Abraço para você nos quatro cantos do planeta acompanhando a nossa transmissão. Já vai mandando aí para os seus amigos, seus familiares, para que todo mundo possa acompanhar a nossa transmissão aqui no nosso canal Opção MS. Como disse a Rejane Nunes, estávamos com saudade, viu? De transmitir uma partida de futsal. Mas aqui, né, Bruno? Um lugar que você conhece tão bem. Ano passado é um momento especial, ganhou campeonato e tudo por aqui. Com certeza, campeão de campeonato consagrado. Então, eu tô muito bem na fita, viu, Nilson Filho? Tá bom, então. Vocês já viram que eu tô bem de comentarista aqui. Só as camisetas, né? Que da próxima vez a gente vai ajustar a questão de uniforme. Pra gente não passar por uma situação constrangedora como essa. Ainda bem que hoje estamos sem imagem da cabine, senão ia complicar pro pessoal que tá assistindo a gente aí essas imagens aqui. Mas um abraço pra você aí, onde você estiver acompanhando a gente. Bora, Claudinho, representante do Juvelendas. É o Cleiton Paulino participando aqui com a gente. Aí vai deixando o seu recadinho aí na nossa transmissão. Isso é um prazer ler a sua mensagem. Agora falando do jogo. Duas equipes que se destacaram no ano de 2023 aqui no estado, né, Bruno?
De um lado, a equipe do Operário de Carapó, campeão estadual. E do outro lado, a equipe do Naviraí Futsal, campeão da Liga MS de Futsal. Ou seja, parada dura. Semana passada, o Operário levou a melhor. Expectativa para o jogo que já vai rolar agora, o Bruno. Realmente são duas equipes campeãs atuais, vencedoras aí dos campeonatos sul-mato-grossense. E esperamos hoje grandes emoções. Mas eu acho que hoje o time de Naviraí pode levar uma vantagem por estar jogando em casa, hein, Nilson Filho? Mas o time do Operário aí é muito forte e mostra ser uma boa seleção do futsal. Será que vamos ter aquele barulho, Otis, da sem loucura por aqui hoje? Provavelmente. A torcida está preparada, só esperando a bola rolar daqui a pouquinho, né? Já estamos aí nos últimos ajustes antes da bola rolar, mas eu creio que Naviraí hoje deve levar melhor por estar jogando assim, lado a lado com a sua torcida, que é uma torcida fiel. Então vamos lá, tudo pronto para o jogo começar, para a bola rolar aqui no ginásio poliesportivo Manuel Puquero Garcia em Naviraí, já preparado ali para dar o primeiro toque na bola, Lucas Gema, bola rolando, tá valendo o duelo dos campeões entre Naviraí Futsal e Operário Carapoense aqui na tela do Opção MS. Abraço para você nos quatro cantos do mundo curtindo a nossa transmissão. Toca na bola o Fabrício, mais atrás ali fez o toque, a tentativa mais à frente, a bola ficou com o goleiro, fica com a bola o time de Carapó. E aí recebe a bola o camisa 17, tenta fazer o toque, chegou por ali o camisa 11, o Bruninho ficou com a bola pela seleção, pela equipe de Naviraí. Edinho, capitão da equipe, faz o toque. À frente com o Fabrício, já fez o giro. Fabrício tentou passar no meio de dois. Charuto acabou tirando essa bola. O capitão da equipe do Operário Carapoense, lateral já cobrado para a equipe do Naviraí Futsal. Edinho, defesa o toque com o Lucas Gema, na devolução acabou ficando com a bola a equipe do Operário. Já vem a equipe do Operário para o setor ofensivo. Tentou fazer a jogada ali o camisa 10, a bola explodiu. A tentativa de chute ali em cima do Bruninho, mas desviou ali no camisa 17 da equipe do Operário Carapoense, que é o Claudinho. Lateral já cobrado, Edinho. Lucas Gema tenta o toque à frente. Bruninho já recebeu, fez o giro. Vai passando o Lucas, recebeu, mas a bola acabou escapulindo dele. Apenas reposição para a equipe do Operário Carapoense. Charuto. Fabrício já tomou a bola, fez o corte. Ele é rápido, bola para o Lucas! Caio salva a equipe do Operário Carapoense de levar o primeiro gol, Bruno. Realmente o Fabrício fez uma ótima jogada, pensou, limpou para o lado para o seu companheiro, mas não teve chance alguma. Ótima defesa. Olha a bola com o Lucas, defesa do goleiro, salvando a equipe de Carapó mais uma vez. O jogo começa com tudo, Ortiz. Time de Naviraí em cima, contando com o apoio da sua grande torcida aqui, tem tudo para levar esse jogo, né? Lembrando que o jogo de ida foi 5x3, né? 5x3 para a equipe de Carapó. Mas Naviraí, o time do Naviraense tem tudo para virar esse jogo hoje aqui, jogando dentro de seus domínios. Começa tomando as atitudes. E com o apoio da torcida, né? Se tem apoio da torcida, tem que ir para cima mesmo, tá jogando em casa. E o fator torcida com certeza vai fazer a diferença no jogo de hoje. Com certeza. Torcida naviraiense sempre muito fiel, né? Lá vem a equipe do Operário. Recebe a bola o camisa 11, o Caio. Tenta a jogada mais à frente. Recebe ali o camisa 17, o Claudinho. Caio recebe novamente. Olha o chute! Defesa do Luquinha! Fica com a bola ali, tranquilamente, já deixou com o Edinho tocou com o Fabrício, tenta sair com bola dominada, o toque à frente com o Lucas Gema, tentou a devolução para o Fabrício, foi muito forte, chegou por ali o Caio, mandou essa bola pela linha lateral e reposição para a equipe de Naviraí. Edinho, fez o toque com o Bruninho. Na hora da devolução foi errado, ficou com a bola no chute! Ela passou com perigo à direita do Luquinha, na tentativa ali do camisa 17, o Claudinho, aproveitando a falha da equipe de Naviraí, Bruno. Realmente um jogo bem pegado até aqui, Nelson Filho, mostrando que as duas equipes estão indo para cima, a equipe de Naviraí se agredindo mais, mas o time do Operário não está deixando a desejar. Lá vem para o campo de ataque novamente a equipe
na Viraí Futsal. Fabrício já fez o giro no meio de três. Fabrício com a bola para cima do Charuto agora. Chegou com tudo. Charuto tomou a bola. A torcida que reclama, mas a arbitragem diz que não foi nada e segue o jogo. Lá vem o Operário Carapoense. Tentou ali, ó, a ultrapassagem. O Caio, mas ficou sem a bola. Fica com ela dominada o Lucas Gema, que já faz o toque com o Bruninho. Edinho recebe de novo o Bruninho. O toque ali do Lucas Gema. O Caio fez a proteção. Saiu reclamando ali com o árbitro Renan Barbieri. O Caio, camisa 11 da equipe do Operário Carapoense. Ficou no chão agora o Bruninho. A arbitragem pegou falta. É a primeira falta. Já tá dando pra ouvir que a torcida do Madureirense tá em peso realmente aqui, né, Nelson? Com certeza, a galera fazendo aquele barulho. Aquele abafo. Agora, Bruno, é jogo preparatório. É, as duas equipes aí, é, jogou amistoso. De... Olha o chute! Gol! Mandou um chute, ela passou entre as pernas do goleirão da equipe do Operário. Abre o placar o Navira aí Futsal, Bruno. Realmente a canhota do Fabrício, não tem como, né, Nelson Filho? Ótimo jogador, grande destaque do time do Navireiense, ótimo golaço. Eu tava fazendo justamente a pergunta, né? Jogo amistoso, mas ninguém quer saber de perder, não, né? E o Navira aí vem com a derrota entalada na garganta da semana passada. Realmente, apesar de ser um amistoso, são duas equipes campeãs, né? Querem mostrar quem tem a maior grandeza no jogo dentro de quadra. É importante, lá vem a equipe Operário Carapoense. Faz domínio de bola ali, o camisa 10. O Melo. Charuto, capitão da equipe. Levanta a cabeça, procura a melhor jogada. Em cima dele ali o Edinho, fechou o caminho, não conseguiu passar o Charuto. A bola vai voltando lá no setor defensivo com o Caio. Camisa 11, recebe a bola. Faz o toque o Caio. Charuto. Levanta a cabeça, tentou o toque com o Caio. Mas foi muito forte, foi muito alto. Apenas reposição para a equipe de Naviraí, Ortiz. Bom, Naviraí, time do Naviraiense perdeu. Olha lá. Já vem de novo a equipe de Naviraí, dessa vez. O placar podia estar maior já nesse começo de jogo, viu, Nilson? Goleiro Feijão. Com aquelas duas, aquela grande defesa do goleiro ali no primeiro lance, né? Mas o Naviraiense tem tudo para sair campeão desse jogo. É, só tomando cuidado também com o time do Operário Carapó, um time muito forte, né? É, o time do Naviraiense precisa atacar, mas sem se descuidar na sua defesa, né? Bola vai sobrando ali com o Fabrício. Já fez o domínio, deixou com o Lucas. Pegou de canhota na bola. Foi à esquerda do goleiro. O Feijão tem reposição. A equipe do Operário Carapoense. Pra cima, Carapó, disse o Cleiton Paulino Marques. Lá vem o Operário Carapoense. Caio. Vem pra cima do Lucas Gema. Acabou tirando ali a defesa da equipe do Naviraí. Bola volta no setor defensivo do Operário Carapoense com o Charuto. Já deixou ali com o Caio. Caio levanta a cabeça. Devolveu com o Charuto. Charuto fez um lindo toque à frente. Saiu o goleiro Luquinha, mas estava esperto na jogada o Edinho. Edinho já tomou a bola, mas já ficou sem ela novamente. O camisa 7 que está em quadra ali é o Felipe. Mandar um abraço pra galera que tá ligada aqui. Elisama Duarte, faltou a transmissão de vocês no futsal feminino de domingo passado. Fomos campeãs aí, time de Carapó feminino. Olha aí, rapaz. A gente queria muito, né? Mas não foi possível. Mas um abraço, Elisama. Parabéns. Aí você vê o replay da jogada. O Felipe chegando aqui no... pelo lado direito do setor ofensivo da equipe do Operário Carapoense. Mas a bola foi por cima do gol do goleiro Luquinha. Agora ficou no chão o Bruninho. Mas a arbitragem deu apenas lateral para o Operário. Caio. Felipe recebe a bola. Toca mais à frente com o Caio. Chega lá o Fabrício, faz o toque. O árbitro Renan Barbieri.
Diz que é lateral para o Operário. Charuto. Devolve com Felipe. Tentativa à frente com o Claudinho. Melhor para o Edinho, que tocou na bola. Ela sobrou lá para o goleiro Feijão. Charuto tentou fazer a jogada para cima do Fabrício. Ia ficando sem a bola, mas não tinha mais espaço. Fabrício acabou saindo com bola e tudo. Bola para a equipe do Operário. O jogo começa a dar uma diminuída na intensidade, Bruno. Realmente começa a cansar as duas equipes nesse momento, né? Já se passou aí 12 minutos de jogo. Acredito que agora está sendo um jogo mais equilibrado, mas não está deixando a desejar. As equipes estão tentando buscar a melhor forma de contra-atacar e sair daqui vitoriosa. De novo a bola vai ficando na frente com o Claudinho. Recebendo ali, fazendo seu papel de pivô. Devolveu para o Felipe, mas o Felipe deu um toque na bola. Ela acabou saindo pela linha de fundo. E reposição para a equipe do Navinaí. Bruninho acabou perdendo o controle da bola. Ela saiu pela linha lateral. Lateral para a equipe do Operário no seu setor defensivo. Caio já fez o toque, deixou ali com o Charuto. Recebe novamente o Charuto. Agora sim, aqui na ala direita com o Felipe. Mas tocou errado. Bola com o Lucas. O chute explodiu no Charuto. E ela ia voltando para morrer no fundo da rede ali do goleiro Feijão. Mas ele estava esperto, acabou ficando com a bola. Alevi Brizola, vamos Operário. Cássila Pereira, verdade, faltou mesmo. Valeu, gente. Vamos Claudinho, disse o Luiz Nunes. Cleison Ramires, pra cima Operário, melhor do MS. E a galera participando aqui no nosso chat. Lá vem o Lucas Gema, tentou fazer a jogada pra cima do Charuto, ficou sem a bola. Já fez o toque mais atrás com o Felipe. Felipe na ala esquerda com o Caio. Caio segura a bola, tenta ir pra cima ali do agora em quadra. Não, não se engane, é o 8, é o Matheus, né? É o irmão gêmeo. Fez o giro, olha o chute! Defesa do Luquinha no chute ali na tentativa do Melo. O goleiro do Navirai Futsal fez a defesa. Ótima defesa do Luquinha, agora salvando a equipe do Navirai Futsal, né, Ortiz? Sim, o time do Operário Carapuense, ele está encaixado na marcação do time do Naviraiense, né? O time do Naviraiense está até agora dando poucos espaços, né, para o time do Operário Carapuense. Ih, rabiscando ali, rapaz, o Lucas Gema, mas ficou sem a bola. Olha só. Felipe ia tentando fazer a jogada com o Melo aqui na ala direita, mas a bola foi muito forte. Acabou tirando a defesa do Naviraí. É lateral aqui na ala direita no setor ofensivo, bem aqui na frente da nossa cabine de transmissão, já cobrado pela equipe do Operário. Caio. Apagou o placar, Nilson. Apagou tudo. O Zigão tá lá no controle. Felipe saiu muito bem, deu um carrinho providencial. O Edinho, capitão da equipe do Naviraí, lateral para a equipe do Operário. Caio levanta a cabeça, tenta o toque à frente com o Melo. Ficou sem bola. Matheus experimentou do meio de quadra. A bola passou à direita do goleiro Feijão, que vai para a bola em movimento novamente. As duas equipes esperando o momento certo de tomar atitude, de ir para buscar o gol, né, Bruno? Todo mundo agora deu uma tranquilizada e está todo mundo buscando o momento certo. Vai trocando passes aí na quadra. Realmente, agora as duas equipes estão tentando a melhor forma, buscando a melhor tática aí para tentar ferir a zaga aí, os fixos, né, de quadra, tentando atingir, conseguir a melhor forma de sair um gol nessa partida, porque até agora o Naviraense já abriu o placar de 1-0, mas tô sentindo falta de gol, viu, meu filho? Eu também, já gritei um gol aqui, mas quero gritar mais. Então, vamos aí fazer gol, turma. Olha, ótima jogada para cima do Felipe, jogada do Bruninho! Mesmo caindo, ele conseguiu o toque na bola, tirou ali a defesa. Escanteio para o Naviraí Futsal. Já cobrado. Bola mais atrás com o Matheus, tocou com o Duzão, camisa 2, que já está em quadra pela equipe do Naviraí. Ótimo toque de letra. Bruninho já chegou na linha de fundo, mas chegou firme na jogada o Charuto. É escanteio novamente para a equipe do Naviraí. Duzão se apresenta, o toque foi mais atrás com o Matheus. De canhota ele chutou, passou à direita do goleiro Feijão. Jogo movimentadíssimo aqui no ginásio poliesportivo Manuel Puquero Garcia. Abraço para você nos quatro cantos do planeta acompanhando a gente.
Charuto na bola. Em cima dele o Duzão. Já tomou a bola, sobrou ali com o Bruninho, mas no meio de dois não conseguiu passar o Bruninho. Toque mais atrás com o Felipe. Felipe de longe tentou o chute, bateu ali no Paiacan, camisa 10 que já está em quadra. A bola voltou lá na ala esquerda, tentativa de novo do Melo. A bola vai sobrando, Paiacan fez o toque com o Bruninho, vai ser cara a cara com o goleiro. Defesa do Feijão, salvando mais uma vez o Operário Carapoense na tentativa ali do Bruninho. Não conseguiu vencer o goleiro do Operário. Que abafa do time do Navirayense, hein, Nilson? Tá conseguindo ganhar jogadas e sair cara a cara com o goleiro Feijão. Agora a bola vai sobrando lá nas mãos deles, depois do bate e rebate ali do Duzão e do Felipe. Melhor para a equipe do Operário, que já vem para o campo de ataque. Pedalou ali o Felipe. Chegou em cima dele o Matheus, já tomou a posse de bola. Já tirou o charuto da jogada ali o Matheus. Mais uma defesa do Feijão. É o Navirei vindo para cima, Bruno. Realmente a equipe do Navirei nesse momento do jogo mostrando estar mais agressiva aí, sendo mais ofensiva, tentando muito mais. E o time do Operário está sendo apertado. Tem que buscar o jeito de melhorar esse jogo aí, viu? E mais um chute do Matheus ali de fora da área para mais uma defesa do Feijão. Feijão é o destaque da equipe do Operário nesse momento, Ortiz. Na verdade, até agora, o herói do jogo, né? E se não fosse ele, o placar com certeza estaria muito mais elástico, né? Mas o time do Naviraense tem que buscar ampliar logo esse placar, porque 1-0 no futsal é muito perigoso, né? Lá vem o tentativa ali do Charuto. A bola se perdeu pela linha lateral para a equipe do Naviraí. Fabrício já cobra, deixa mais atrás com o Matheus. Aqui na ala esquerda, ainda no setor defensivo, o Duzão. Já fez o toque com camisa 10, o Paiacan. Já tirou legal ali do Charuto. Tocou com o Fabrício. Fabrício é ligeiro, rapaz. Ele gruda essa bola no pé, que é uma beleza, né, Bruno? Realmente o Fabrício já é um jogador que tem intimidade com a bola, né, seu filho? Ótimo jogador aqui da cidade de Naviraí, sempre sendo destaque nos campeonatos. Foi campeão há pouco tempo aqui, né? Nessa mesma quadra. Com certeza. O técnico agora da equipe do Operário Carapoense faz a solicitação de tempo para tentar ajustar aí, quem sabe, a sua equipe, porque tá levando... Ele percebeu, mas o time do Naviraense tem que transformar essa posse de bola, essa pressão em gols, né? É, tentar sair com a vitória aqui diante do seu torcedor, compareceu em peso aqui e dar essa alegria pro Paul de Naviraí nessa noite, né, Nilson? Tem que transformar isso em... Tem que ser mais efetivo, na verdade, né? É isso aí. Agora, ô Bruno, a gente fala sempre, né? Faltam 7 minutos e 41 segundos para acabar o primeiro tempo de jogo. 1-0 no futsal é nada, né? Realmente no futsal não é nada de nada, viu? Mas só que o jogo está muito bem equilibrado. Isso mostra a grandeza do jogo que está acontecendo aqui hoje. São duas equipes, as melhores do campeonato, campeãs. E mostra o tamanho de habilidade que tem esses meninos aí que estão em quadra, viu? E eu quero aqui parabenizar a arbitragem, que até o momento tá bem sólida para ambas as equipes. E não está caindo em qualquer jogadinha não, viu? E tá lá ele, rapaz, que é um ótimo zagueiro, mostrou aí mostrou um ótimo zagueiro no Campeonato Amador. É, Renan Barbieri apitando o jogo aí, o árbitro número 1, Bruno. Realmente ele que fez até um golaço contra, né? Grande Renan. Mas realmente, várias jogadas de seriam, talvez, em outras oportunidades apitadas como falta, ele deixou o lance seguir. Jogo limpo, lance de jogo normal. Lá vem a equipe do Operário, camisa 17, Claudinho! Tentou um toque de letra ali, rapaz, o camisa 13, o Lucas Gomes. Foi quase. Se pega, vou te dizer, ia ser um golaço, viu? Mas ele não conseguiu dar o toque na bola. Lá vem de novo a equipe do Operário. Vai tentar o chute de longe, não puxou para canhota, olha o Melo! De canhota ela passou à direita do goleiro Luquinha. O que será que o técnico do time do Operário Carapoense falou pra eles no... no tempo técnico? Deve ter puxado a orelha dele. Ah, certeza. Lá vem o Charuto. A tentativa do toque, não tinha ninguém aberto aqui na ala direita pra receber essa bola lateral para o Naviraí Futsal. O toque já feito à frente com o Fabrício. Domina a bola, volta aqui pro setor defensivo. Faz o toque com o Matheus. Matheus devolve com o Fabrício. Vai trocando passes a equipe
na Viraí Futsal. Passou no meio de dois, passou bonito, olha o chute do Duduzão. Mais uma vez o goleiro Feijão salvando a equipe do Operário. Ela volta mais uma vez nos pés do Matheus. Recebeu do Paiacan, devolveu. Matheus devolveu, recebeu novamente, tentou o chute, foi diretamente para fora. Vai saindo ali o camisa 13, o Lucas Gomes. Para voltar para a quadra aí, o camisa 11, o Caio, jogador da equipe do Operário Carapanhense. Charuto. Já encontra lá na ala esquerda o Caio. Vai para cima dele o Fabrício. Já fez o toque com o Claudinho. Puxou para a canhota. Devolveu! Para fora! Dessa vez a equipe do Operário conseguiu envolver a equipe do Naviraí, mas na hora da finalização o Claudinho não pegou muito bem, a bola se perdeu pela linha de fundo. Ótima jogada, né, Bruno? Realmente o time do Operário parece que está começando a gostar do jogo e está vindo para cima. Foi ali bem sábio o técnico Bistec que pediu parada técnica para tentar acalmar um pouco o jogo aí, porque começou a apanhar um pouquinho, viu? Faltando 6 minutos e 11 segundos, X. O que, que as equipes precisam fazer além do gol? Além do gol. Para poder a equipe do Naviraí, claro, manter a vantagem, e a equipe do Operário para mudar o resultado da partida aqui no Poliesportivo Manuel Puquero Garcia. Bom, a equipe do Operário Carapanhense voltou melhor depois da parada, né? Da parada técnica ali. Equilibrou o jogo, mas também perdeu muitas oportunidades ali, né, Nilson? O time do Naviraiense tem que buscar o ataque sem deixar sua defesa exposta, né? O time do Operário Carapanhense é um time muito perigoso. Lá vem o Duzão. Devolveu mais atrás com o Paiacan. Paiacan faz o toque. Mais à frente com o Lucas Gema, que já está de volta em quadra. Em cima dele o Charuto. Tocou na bola o Charuto, mas ela sobrou com o Duzão, camisa 2 do Naviraí. Tentativa do lançamento à frente com o Fabrício, ele não conseguiu o domínio. Tá pedindo ali um desvio o Lucas Gema, mas a arbitragem diz que não. Lá vem a equipe do Operário. Ficou no chão o Claudinho, agora falta do Paiacan em cima do Claudinho. Primeira falta da equipe do Naviraí Futsal. Será que vem um chute direto ou vem uma jogada ensaiada ali, hein? Eu particularmente gosto das jogadas ensaiadas em cobrança de falta no futsal, Ortiz. Mas eu acho que ele vai bater direto mesmo. Tem uma distância boa pra bater dali. Você bateria direto ou uma jogada ensaiada é melhor dali, Bruno? Certamente no futsal a jogada ensaiada é sempre o mais viável, né, Nilson Filho? Mas nesse caso eu acho que ele vai bater direto, hein? Tá com cara. Ah, tá. Eu achei que ia causar uma discórdia entre os comentaristas, mas você acabou. Não, mas é que tá longe, né? E olha que eu nem ouvi. Pode ser que ele toque pro Melo aqui, número 10 também, viu? Autorizado o Caio. E foi justamente o que os comentaristas falaram. O chute direto. Mas explodiu na defesa do Naviraí. Bola para a equipe do Operário. Agora resta saber, né, Nilson, até quando as duas equipes vão continuar mantendo esse nível de posse de bola e de pressão, né, de recuperação. É um jogo de uma intensidade física muito alta até aqui, né? Com certeza. Foram 15 minutos de um ótimo jogo, né? Muito disputado mesmo. Bola com o Claudio, tocou de calcanhar! De novo a bola! Passou à direita do Luquinha, rapaz! As jogadas estão saindo, mas o problema do Operário está sendo as finalizações, né, Bruno? Eu acho que o Luquinha está com a reza bem forte hoje, vou te falar, hein? Porque o que passou de chance de gol para o time do Operário é brincadeira. E de frente para o gol, né? De frente para o gol. A maioria das oportunidades de frente para o gol, né? Geralmente os jogadores não perderiam, né? Talvez a pressão da torcida do Naviraiense fazendo efeito aí. Tá vendo, Claudinho? Em cima dele o Duzão. Tenta ficar com a bola dominada, foi pro chão, pediu falta, a equipe de arbitragem disse que não foi nada. Matheus, com a bola, vai sair cara a cara com o goleiro Feijão, faz a defesa. Mais uma vez o goleiro do Operário Carapanhense. Escanteio para o Naviraí Futsal. Escanteio cobrado, a bola vai ficando ali com o Claudinho, já toca a frente com o Caio. Vamos ver o que ele vai fazer em cima dele, o Duzão, melhor pro Duzão, tomou a bola. Agora foi pro chão ali, a arbitragem ainda disse que não foi nada, gente. Deu vantagem. Segue o jogo, deu vantagem ali. Deu vantagem. Mas foi uma pancada pra cima do Paiacan ali, hein?
Então bola a equipe do Naviraí. Às vezes é melhor dar falta, né, Nilson? É, tem situação que é melhor. Mas segue o jogo. Caio. Felipe de volta em quadra. Charuto. Melo. Felipe devolve com o Charuto aqui na ala direita. Na ala esquerda agora com o Caio. Em cima dele o Fabrício, puxou para a direita. Ele tentou de longe. O Felipe, rapaz, defesa do Luquinha. Salvando a equipe do Naviraí. Ou vai para fora, o Luquinha tá lá para conferir, Bruno. É, meu seu filho, faltou aquele Lucas Gustavo, viu? Vamos corrigir aí, senão o Bisteca vai pegar a gente. Ótima defesa do goleirão do Naviraense. Eles que mandaram aqui como Luquinha, então eu vou respeitar a vontade dele. Mas eu também sinto falta do Lucas Gustavo, hein? Acho que é mais imponente. Mas seja Lucas Gustavo, seja Luquinha, tá indo bem, tá indo, né, o Neo X? Ou a bola vai pra fora ou ele tá lá pra fazer a defesa. Mas o fato do atacante chutar a bola pra fora ali, a maioria das vezes é mérito do goleiro, que sai bem na bola também, forçando o atacante a chutar pra fora. Ângulo, né? Exatamente. Vai bater direto de novo? Vamos lá. Dois jogadores agora. Já deixou a bola ali. O Melo, olha a jogada ensaiada. Tá lá pra conferir mais uma vez o Luquinha, goleiro da equipe do Naviraí Futsal. Luzão tentou o toque de primeira com o Fabrício. Ela voltou, olha o chute, defendeu o goleiro Feijão, voltou com o Duzão. Feijão novamente está lá para salvar a equipe do Operário. Edinho, capitão da equipe do Naviraí, de novo em quadra, pediu a bola o Duzão, já recebeu. Tentou passar ali pela defesa do Operário, foi perdendo a bola, mas ela voltou lá atrás com o Edinho. Duzão, devolve com o Edinho, vira o jogo na ala direita com o Lucas. Lucas já fez o giro, deixou com o Fabrício. Olha o Fabrício, tentou o chute. Foi por cima do gol do goleiro Feijão, que tem a reposição para fazer a equipe do Operário. Emily Borges, vamos Carapó. E lá vem o chute de longe do Caio, desviou no Edinho. Tem escanteio a equipe do Operário. O Operário melhorou no jogo, Bruno. A equipe do Operário voltou com tudo, né? Começou bem no início do jogo, deu uma caída, mas agora está retornando. Está muito bem posicionado tecnicamente e está tentando buscar um empate, quem sabe a virada. Ainda falta 3 minutos, tem muito jogo, viu, para o futsal. 3 minutos é muita coisa para o futsal, como disse o nosso comentarista Bruno Henrique. Melo toca com Charuto, já deixou com o Caio. Já fez o toque com o Felipe, devolve com o Caio. Ele gesticula pedindo para os seus companheiros de equipe se movimentarem. Na hora da tentativa do passe, eles não se entenderam, a bola se perdeu pela linha lateral. Lateral para a equipe do Naviraí. Olha o Duzão, perigo dentro da área, rapaz. Perdeu a bola ali para o camisa 10, o Melo. Mas já ficou sem ela também, chegou por ali o Duzão e também o Lucas. E tomou essa bola, lateral para a equipe Naviraí. Edinho, toque com o Fabrício, foi muito forte, não conseguiu domínio. Lateral para a equipe do Operário Carapoense. Nilson, um pouco dessa melhora do time do Operário Carapoense se deve justamente ao time do Naviraiense ter baixado as suas... Olha o Melo, defesa do Luquinha, rapaz, saiu ali fechando as portas para o jogador da equipe do Operário e salvando a equipe do Naviraí. Prossiga, Ortiz. Então, eu acho que o time do Naviraiense deixou de fazer aquela pressão inicial do jogo, como a gente vinha falando, até quando que eles iam conseguir manter essa pegada, né, de marcação, pressão. Eu acho que um pouco da melhora do time do Operário Carapoense se deve a essa relaxada que o time do Naviraiense deu, viu? De não conseguir manter aquela marcação, pressão no começo do jogo. Olha, já perdeu a bola. Tentativa de chute do Charuto para mais uma defesa do Luquinha. Ela voltou com o Caio. Em cima dele o Lucas. Já fez o toque com o Felipe. Felipe tentou devolver. Lucas ficou com a bola. Vai tentar passar por dois. Não conseguiu. Melhor para o Felipe. Chegou ali. Fabrício ficou com a bola dominada. Vai sair na frente. Deu um carrinho providencial o Charuto. Bola para a equipe do Naviraí Futsal. Escanteio, já autorizado o Fabrício. Tentou o toque com o Lucas.
Melhor para a defesa do Operário, mas agora perdeu a bola o camisa 13 da equipe do Operário. Ela voltou, o chute! Gol! Lucas Gema, camisa número 9, experimentou de longe e o goleiro Feijão dessa vez aceitou, amplia o placar. A equipe de Navira e Futsal, faltando 1 minuto e 44 segundos para acabar o primeiro tempo, Bruno. Realmente a zaga ali, os fixos, abriu. Mais uma defesaça do Luquinha. Eles abriram, o Lucas olhou e bateu, o goleiro aceitou, golaço. Meu Deus do céu, tá movimentado demais, Oxi. Você tá comentando o lance e já tá outro acontecendo. Jogo movimentado, né? A equipe do Naviraense deu uma acordada depois do gol, né? Desse segundo gol também. Mas mostrando que nem sempre a opção talvez seja chegar driblando dentro da área ali, mas o chute de fora talvez seja uma boa opção contra essa zaga forte do time do Operário Carapuense, Nilson Filho. Melo fez o giro, em cima dele o Edinho, já levantou a cabeça, encontrou o seu companheiro de equipe livre de marcação já dentro da área, o camisa 21, deixa eu tentar identificar aqui quem é ele, é o Vitinho, é isso? Vitinho já em quadra, sua primeira participação no jogo. Edinho tenta o toque à frente com o Lucas, perdeu. Lá vem o Felipe. Pisa na bola, gira para lá, gira para cá. Fez o toque mais atrás com o Charuto. Charuto se livrou da marcação do Fabrício. Já fez o toque com o Melo. Melo devolveu com o Charuto, que toca aqui na ala direita com o Felipe. Felipe devolve com o Charuto, capitão da equipe do Operário. Em cima do Charuto, Fabrício ficou no chão. Passou como quis o Charuto, olha o chute! Gol! E foi ele, acabou de entrar em quadra e já marca o gol da equipe do Operário, o Vitinho, camisa número 21, já recebeu a bola novamente a equipe do Operário, tentativa de novo do toque ali do Felipe com o Vitinho, mas dessa vez ele não conseguiu mandar na direção do gol, mas despertou ainda mais no jogo a equipe do Operário Carapanhense, Ortiz. Agora faltando 17 segundos para o final do jogo, mas é como a gente estava falando, como o Bruno falou. Fabrício se livrou da marcação, tentou o chute. Defesa do goleiro Feijão, os dois foram para o chão. Arbitragem disse e segue o jogo. Um minuto no futsal é muito tempo, né? Tivemos aí dois gols, né? No intervalo aí de menos de 3 minutos. Falei para vocês que seriam fortes emoções na noite de hoje. E você acompanhando todos os detalhes aqui no nosso canal Opção MS. Foi pro show Felipe. Fabrício ia ficando com a bola, mas acabou o primeiro tempo de jogo. Vai vencendo por 2-1 a equipe do Naviraí Futsal para cima do Operário Carapoense. Esse é o resultado parcial da partida nesse momento, nesse primeiro tempo de jogo. O jogo movimentadíssimo, como era de se esperar, um encontro, o duelo dos campeões, o campeão estadual, o campeão da Liga MS de futsal, foi um jogão de bola. Por falar em jogão de bola, deixa eu mandar um abraço pro pessoal do Futsal em Foco, que transmitiu o jogo lá em Carapó na semana passada. É uma ótima transmissão, um abraço para essa galera maravilhosa aí, e hoje você acompanhando essa segunda partida aqui em Naviraí, diretamente no nosso canal Opção MS. Regiane Nunes já está pronta, preparada para trazer informações para a gente aqui no nosso canal Opção MS. É isso, Regiane Nunes. Oi, Nilson. Eu estou aqui com o professor do Operário, né? Clube Atlético lá do Carapó. É Atlético Clube, né? Isso. Operário Atlético Clube de Carapó. O Marquinhos está aqui comigo. Marquinhos, a gente vê que a equipe está bastante preparada, a gente sabe que é um amistoso, é um preparatório mesmo, e a gente está vendo a força da sua equipe, foi um jogão já nesse primeiro tempo, eles foram para cima, talvez não conseguiu finalizar, mas chegou com perigo várias vezes, teve aí várias chances de gol. Fala para mim, o que é que está faltando para marcar e sair daqui com mais uma vitória, já que vocês vêm de vitória? É como você falou, o jogo está um jogo de alto nível,
lá em Carapó foi semelhante ou melhor. É, hoje nosso time está com 6 jogadores que vai jogar a competição. Está bem fisicamente, está puxado o jogo, bem movimentado. Levemos um gol, voltemos para o jogo. Acho que a bola nossa não está entrando hoje, mas a equipe está bem postada, está consciente. É a bola entrar. Futebol é assim, se não fizer o gol não adianta nada. Vamos fazer, se Deus quiser. A gente sabe que no futsal essa diferença de um gol não é nada, né? Porque é um jogo muito rápido e dá para virar isso rapidinho. Você acha que no segundo tempo dá para ir para cima e ganhar esse jogo? Não, com certeza. Segundo tempo agora, 2-0 estava difícil. Voltemos pro jogo com 2-1, faltando 30 segundos. Agora é ter atenção na marcação. O pivô deles é muito bom, tá destruindo nós. Achar um jeito de marcar ele e fazer gol. Boa sorte, viu? Obrigado a todos. Nilson, que chuva, hein, Nilson? Eu já ia te perguntar isso, Regina. Meu que Deus. Que coisa, hein? Tá chovendo bastante lá fora. Daqui Chove a pouco eu volto com alguém lá do Naviraí, tá bom? Beleza, então, Regina Nunes, fica à vontade, viu? Deixa eu mandar um abraço pra galera acompanhando a gente. É, faltou pequenez nesse time. É, quem mandou aqui, deixa eu ver, foi o Alan Santos. Alan, abraço pra tu, bichinho. Obrigado pela audiência aí, acompanhando a nossa transmissão. Cássila Pereira, goleiro salvando, salvou muito aí o Feijão. Né, o Thiago TV, sou de Naviraí, mas estou acompanhando aqui de Angélica, pra cima Naviraí. Alexandre Santos, pra cima Naviraí, e de saudades dessa quadra. Maria Ireni, 50, vai Operário, bora lá. É, chega esse time de Naviraí, vai perder ainda. Bora lá, vamos empatar pra cima pra ganhar o jogo. Ivone Melo também mandou. Tito Melo. Fala, Rejane Nunes. Tô aqui com ele, né? Esse craque, esse fera do futsal, do futebol, de tudo que faz, faz com muito, com muita categoria, com muita excelência. Fabrício, fala pra gente, vocês estão jogando muito, mas a gente viu que aí no finalzinho a equipe do Carapó foi pra cima, conseguiu marcar um gol, né? Tirar um pouco a diferença. O que é que faltou pra vocês e o que é que precisa pra vocês garantir a vitória aqui hoje? Primeiramente, boa noite a todos que estão assistindo aí. Boa noite, News. Boa noite pra você também. É, a gente está fazendo um grande jogo, primeiro tempo entramos bem ligado, fomos para cima, conseguimos achar os nossos 2 gols. E nesse finalzinho é normal, a gente deu uma diminuída, a gente cansou. É importante a gente saber a hora de sair, dar uma respirada. Nesse final a gente podia ter trocado, pessoas mais descansadas poderiam entrar, conseguir marcar melhor. Mas isso aí a gente vai ajustando com o tempo, nós estamos treinando ainda, é o começo ainda de uma trajetória. Então, se Deus quiser, no segundo tempo vamos conseguir fazer nosso jogo e sair com a vitória. Boa sorte, viu? Valeu, obrigado. Ô, Nilson. Oi, Regina. Já vou aproveitar aqui, já vou falar com ele. Ronaldo tá por aqui. Pertinho aí. Nosso amigo Ronaldo Bisteca. Ronaldo, o time tá, como sempre, fera, indo pra cima. Conseguiu fazer 2 gols. Que nem eu tava falando com o Fabrício, no finalzinho deu pra perceber que eles cansaram um pouquinho. Carapó conseguiu chegar com perigo, mas segundo tempo, dá para manter o nível do início e garantir a vitória em casa diante dessa torcida? Ah, primeiramente, boa noite. Boa noite a todos os telespectadores aí que estão acompanhando pelo canal Opção MS. E primeiramente agradecer essa torcida que está aqui presente, que é nosso 6º jogador. É jogo grande, jogo onde não pode ter falha, nenhum dos dois lados, dois times equiparados. E quem tiver mais vontade vai vencer. E a gente está com muita vontade. A gente quer dar esse presente para essa torcida que está aqui hoje. Sabe a qualidade do adversário, mas também sabe a nossa qualidade. Vamos manter a pegada, vamos para cima. Pedir para Papai do Céu que a bola entre lá do nosso lado. Que a gente consiga fazer os gols que estamos chegando, estamos produzindo. E cuidar com os contra-ataques do adversário. Jogadores experientes, jogadores rápidos. Mas, Deus quiser, vamos sair daqui com a vitória para essa torcida. Boa sorte, viu, Vicente? Obrigado, boa transmissão. Valeu, Nilson, com você. Obrigado, Rejane Nunes. É, vamos aos nossos patrocinadores. Já a gente volta fazendo aquele bate-papo com os nossos comentaristas, Bruno Henrique e também William Ortiz. E trazendo as emoções do segundo tempo de jogo entre Naviraí Futsal e Operário Carapoense.
Na Naviraí Calçados, você encontra uma ampla variedade de calçados masculinos, femininos, adultos e infantis com alta qualidade, conforto e estilo, atendendo toda a família. Além disso, uma gama completa de artigos esportivos para elevar seu desempenho em qualquer atividade. Naviraí Calçados, desde 1970, sempre com você. Avenida Weimar Gonçalves Torres, 444, Centro. Telefone 3461-1691. Tudo em produtos nacionais e importados. Eletrônicos, cosméticos, brinquedos, artigos em geral e muito mais é na Loja do Ortiz. Excelente atendimento e preços imbatíveis. Loja do Ortiz, Galeria do Supermercado Cevale, Sala 3. Telefone e WhatsApp 67998200304. Para assistir filmes, séries, estudar e estar conectado com o mundo, é preciso ter uma ótima internet. Por isso, em Naviraí, a sua melhor escolha é o Uzonet. Os melhores planos com os melhores preços, atendimento e serviços de excelência. Uzonet é internet de verdade. Rua Jamil Selen, 51 Centro. Telefone 67-3409-0300. WhatsApp 99231-3080. Uzonet. Na Autoelétrica Kuramoto, você encontra um amplo e diversificado estoque de peças automotivas e tudo o que precisa para o seu veículo em um único lugar. Não importa a marca ou modelo, estamos prontos para atendê-lo. Dispomos também de profissionais qualificados para resolver qualquer problema elétrico em seu veículo. Autoelétrica Kuramoto, atendimento na cidade e no campo. Avenida Weimar Gonçalves Torres, 730. Telefone 67-3461-2699. Já estamos de volta diretamente do ginásio poliesportivo Manuel Pulquero Garcia. Bola rolando para o segundo tempo de jogo. Olha o gol! Melo, rapaz, aproveitou ali a jogada no início desse segundo tempo de jogo e acabou mandando uma pancada. Ela bateu na trave direita do goleiro Luquinha. A princípio achamos que ia sair, mas ela foi morrer lá no fundo da rede. Jogo empatado em 2-2. 2 para o Naviraí Futsal, 2 para o Operário Carapoense. Tá tudo certo aí com o áudio, né, gente? Tinha um barulho diferente aqui. Da chuva. Aí, portanto, início desse segundo tempo, a equipe do Operário já empata, hein, Ortiz? Parece que voltou meio desligado o time do Naviraense nesse começo de segundo tempo, Nilson. Dá, de fato, o intervalo dá um apagão no jogador, acaba esfriando um pouquinho, tirando a atenção, Bruno? É, realmente o time que já vinha muito bem entrosado nesse primeiro tempo, retornou aí, dormiu e levou esse gol do time. Também não pode tirar aí o mérito do time do Carapoense, né? Mas só que foi uma bela dormida aí do time do Naviraense, que infelizmente acabou levando o gol de empate, mas felizmente pro time do Operário, que chega ao empate, no inicinho era tudo que precisava, né, Nilson Filho? Com certeza, já chegou a empate no início do jogo, agora faltando 19 minutos e 9 segundos para acabar o jogo. Agora sim a bola volta a rolar aqui no ginásio poliesportivo Manuel Pulquero Garcia. Lucas Gema recebeu a bola, fez o giro! Gema fez um giro, mandou uma pancada de direita, vacilou ali o goleiro, rapaz, da equipe do Operário, trocou o goleiro, agora é 14 ou é 4? Porque no short tá 14, na camisa tá 4. Vamos conferir aqui na nossa lista pra ver quem é que tá no gol ali. Da equipe tiraram o feijão, é o Marcos, será? Aqui tá um 4 aqui, meio que tá 4 Marcos.
Então tá bom, Feijão foi pro banco. Que salvou o primeiro tempo do time salvou, do Operário. Né? E agora teve um vacilo também do Feijão, né? No primeiro gol do Naviraí. E agora, da mesma forma, vacilou ali o goleiro da equipe do Operário nesse segundo tempo, tomando aí, portanto, o terceiro gol da equipe do Operário. 3 para o Naviraí Futsal, 2 para o Operário Carapoense. Felipe tentando fazer a jogada, ela ficou ali no Bruninho, voltou para ótima defesa do Luquinha. Conclua, o Ortiz. O time do Naviraiense se mostra um time reativo, né, Nilson? Tomou o gol de empate e logo em seguida não se abateu, reagiu e foi lá e... Olha a jogada do Bruninho, vai sair do goleiro! Marcos acaba salvando a equipe do Operário. O time, às vezes, ele tem que saber sair dessas situações adversas, né? De tomar um gol de empate, começar o segundo tempo ali já tomando gol, mas reagiu bem e já mostrou que vai tentar levar essa vitória aqui para sua torcida. Tentativa de chute ali do Fabrício, Marcos fez a defesa, bola para a equipe do Operário. Caio, em cima dele o Fabrício, deixou mais atrás com o Charuto. Charuto levanta a cabeça, encontra seu companheiro de equipe, o Melo, lá na ala direita, vai passando por todo mundo, foi para o chão Melo. O árbitro Renan Barbieri. Não entendi muito bem o que ele sinalizou, não. Integridade física dos atletas, né? A chuva foi bem pesada, né? Agora, porque parece que deu uma parada, deu uma amenizada agora, mas caiu uma chuva bem pesada, então tem um... É pouquinho, não é muita coisa não, mas acaba pingando aí na quadra e tem que dar esse intervalozinho pra secar. Tá bom, então. Obrigado pelas informações, lindona. De nada. E quando a Regiane Nunes abre o microfone, dá pra ouvir muito bem o barulho da torcida aqui no ginásio, né, Bruno? Realmente a torcida está euforizada aí, tentando buscar a vitória hoje, né, aqui na equipe, o time do Naviraiense que está em casa. Caio tentou o toque à frente com o Melo, ela voltou com o Bruninho, ela passou à direita do goleiro Marcos. Jogada perigosa da equipe do Naviraí Futsal. Que terminou o primeiro tempo assim e começou o segundo tempo arriscando mais o chute de fora da área, Nilson. Mais uma vez o chute ali. Talvez pelo goleiro ter sido substituído, né? Goleiro novo, tá frio no jogo ainda. Porque o Feijão tava pegando até vento, rapaz. Lá vem o Caio. Toque com o Felipe. Felipe puxou pra direita, olha o chute! Gol! Felipe recebeu a bola na ala esquerda no setor ofensivo, puxou para a direita e mandou uma pancada no canto direito do Luquinha, que não teve chance de defesa. Tudo igual novamente no placar, faltando 16 minutos e 20 segundos para acabar o jogo, Ortiz. Temos jogo, senhores. Um jogo emocionante, né? Do começo até agora, as duas equipes mostrando uma ótima disposição em quadra e mostrando porque estão aqui, né? Mostrando porque esse jogo é o jogo dos campeões, né? É isso aí, tudo empatado, Bruno, tudo igual. Realmente aí o Felipe fez um ótimo golaço e mandou até coraçãozinho pra câmera, hein? Será que tem a namorada, a esposa em casa assistindo? Olha, tem a esposa tá aqui, viu? É a senhora Ferro, senhor e senhora Ferro. Cadê o Felipão? Ela já mandou aqui. Abraço a esposa aí do Felipe, acompanhando a nossa transmissão, a galera toda em Carapó acompanhando aqui o nosso canal Opção MS. Deixa eu agradecer aos nossos patrocinadores, falar pra vocês que na Naviraí Calçados está com a super promoção, viu, gente? Promoção de prazo, compre agora e comece a pagar dia 8 de maio. Olha que facilidade, você compra o calçado pra toda a família e só começa a pagar dia 8 de maio. Promoção como essa é só na Naviraí Calçados, então aproveite essa super promoção, vai comprar aí o calçado, você que é do esporte, né, vai comprar chuteira, society, caneleira, produtos, materiais esportivos, é lá na Naviraí Calçados, né, Bruno? Camisa do Tricolor Paulista tem lá também, pra você que é São Paulino, pode chegar lá que tem também, que eu já comprei lá, viu? Não tava saindo, o Marquinhos parou de vender a do São Paulo lá. Não, vendeu tudo, galera, porque time grande é assim, né? Não para estoque.
Tentativa de jogada ali, não se entendeu o Lucas e nem o Bruninho. A bola fica com a equipe do Operário Carapoense. Eu confesso, Nilson, que quando eu cheguei hoje na transmissão e vi o Bruno com a camisa do São Paulo, eu com a camisa do Flamengo, eu fiquei preocupado. Será que a cabine ia aguentar tanto peso? Duas camisas pesadas, né? São, né? Mas a gente equilibrou, né? Ele sentou na ponta e eu na outra, tá tudo certo. Reserva o melhor direito de ficar calado e permanecer calado, viu? Emerson da Costa Siqueira. Toma golaço. Odete Marcelino, bora lá, gente. Vamos virar. Senhor e senhora Ferro. Aê, meu jogador. Comemorando bastante o gol do Felipão. Deixa eu agradecer também ao Uzonet, gente. Uzonet, nossa parceiraça, é internet de verdade, viu? Planos aí pra você ter uma internet de ótima velocidade, de ótima qualidade em sua casa, por preços super especiais da Uzonet. Na Vila e Calçados, desde 1970, sempre com você. Baiano, sonorização, som, iluminação, palco e painel de LED. Autoelétrica Kuramoto, abraço meu amigo William Kuramoto. Atendimento na cidade, no campo, é na Autoelétrica Kuramoto. Lá vem a equipe do Naviraí. Tentativa de jogada, Bruninho ficou sem a bola. Já cobrou o lateral, deixou com o Edinho. Já tocou mais à frente com o Fabrício. Ela deu aquele empurrão no Fabrício. Fabrício ficou com a bola, já tocou com o Bruninho. Bruninho levanta a cabeça, toca mais atrás com o Edinho. Edinho tentou à frente, desviou ali no Fabrício. Ótima defesa do Marcos. Já deixa a bola com o Charuto. Charuto já vai invadindo o setor ofensivo com a bola dominada. Pisou na bola. Não foi para cima do Fabrício, fez o toque mais atrás com o Caio. Vai trocando passes a equipe do Operário Carapoense. Felipe, devolve com o Caio, já puxou para a direita. Fez o toque com o Melo, vai passando o Felipe, ele não recebeu o toque. Fica com a bola dominada e já perdeu ali o Melo. Fez o toque o Bruninho com o Lucas Gema. Ia passando pelo Melo, o Melo se recuperou. É lateral para a equipe do Naviraí Futsal. Faltando 14 minutos e 20 segundos para acabar o jogo. Segue empatado em 3-3. Fabrício. Ia tentando fazer a jogada para cima do Caio. A bola escapuliu. É reposição para a equipe do Operário. Felipe. Já fez o corte para cima do Lucas. Devolveu com o Felipe. Olha o gol! Camisa número 7, Felipe vira o jogo para a equipe do Operário Carapoense, Bruno. É, e a senhora Ferro aí deve estar pulando de alegria, vou te falar, viu? Vendo o Maridão fazendo um ótimo jogo, segundo gol dele na noite, tava meio sumido no começo, mas nesse segundo tempo voltou com tudo, mostrando que é um ótimo atacante aí, tá dando muito trabalho pro time do Naviraiense. A equipe do Naviraiense agora nesse momento não pode se abalar, viu? É, senhor Ortiz, difícil a situação, agora leva virada a equipe do Naviraí Futsal, faltando 13 minutos e 52 segundos para acabar o jogo, mas se tratando de futsal, a gente sabe como é que é, né? Impossível, mas o time do Naviraense está dando muito espaço ali pela ala esquerda para esse jogador, que é um ótimo jogador do time do Operário Carapoense, né? Voltou um pouco desatenta nesse segundo tempo. Mas é uma equipe reativa e com certeza vai buscar esse resultado aqui diante dessa torcida, Nilson Filho. E a torcida... Tá inflamada. A torcida começa a cantar aqui, eu acredito. É isso que eu tô entendendo, eu acredito, Regiane Nunes. Você que tá aí pertinho. É isso mesmo, Nilson. Eu acredito. Não perdeu a fé. Maravilha. Luquinha. Deixa a bola com o Edinho. Lembrando, né, Nilson, que o time do Naviraí teve duas vezes à frente do placar, né? Sim. Pede bola ali a equipe do Operário. A arbitragem disse que é bola para a equipe do Naviraí. Fica a resenha ali entre o árbitro Renan Barbieri e o Caio, camisa 11 da equipe do Operário. Também o Charuto estava por ali. Edinho com a bola. Fingiu que ia chutar, devolveu mais atrás com o Lucas Gema, tentou o chute, ela explodiu no Melo.
Fez o domínio ali, o Lucas ia perdendo, mas conseguiu se recuperar na jogada. Chutou a bola em cima do Melo, ela voltou, bateu no Lucas. É escanteio para a equipe do Operário. Torcida do... Se vai no gol, o goleiro não pegava não, viu? Ela iria lá onde a gente diz aqui, onde a pomba dorme, não é a coruja, viu? Fez o giro, Claudinho tentou o chute, ela pegou na rede pelo lado de fora. Apenas reposição para a equipe de Naviraí. JL Construções, tudo em acabamento do piso ao teto. Vai construir ou reformar? Entre em contato com a turma da JL Construções. Meu amigo Leandro, gol que vem aí, rapaz. Numa fase muito top, muito boa, marcando muitos gols, segundo ele, contou pra gente aqui, viu? Foi ou não foi, Bruno? É, mas eu não sei se eu acredito não, viu? Abraço, Leandrão, nosso parceiro tá sempre aí, junto com a gente nas transmissões. Loja do Ortiz, tudo em produtos nacionais e importados. A galera acha de tudo, né, Ortiz? Na loja, na banca. Quase de tudo. Tem camisa do São Paulo? Do São Paulo, não tem. A última que tinha... Perdeu a clientela. Não vou falar. Tem São Paulino acompanhando nossa transmissão. Odete, Marcelino, bora lá, Operário. Melo, faz mais um aí pra nós. Lá vem a equipe do Naviraí. Fabrício. Deixou a bola com o Bruninho. Tocou mais atrás com o Edinho. Lucas Gema. Em cima dele, o Melo e também o Charuto. Melhor para a equipe do Operário. Charuto toca aqui na ala esquerda com o Claudinho. Deixou de calcanhar com o Caio. Caio devolve com o Claudinho. Jogada aqui pela ala esquerda, mas o toque foi errado. Chance do Naviraí. Agora o giro do Lucas. Defesa do Marcos. Emily Borges, vamos, bora. Luiz Nunes, vamos Claudinho, a galera torcendo aqui, olha o chute, a tentativa do Melo, e explodiu o Nedinho, volta mais atrás com o Charuto, vai vencendo o jogo de virada por 4-3, a equipe do Operário, olha a tentativa ali de cruzamento do Claudinho, ficou com o Edinho, Edinho saca a bola dominada, fez o toque com o Bruninho, tentou o toque ali com o Lucas Gema. Foi muito forte, tirou a defesa, já cobrado o escanteio, agora a tentativa de chute do Fabrício. Ela foi fora do gol, é reposição para a equipe do Operário Carapuense. Agora, gente, não pode se desesperar, né? Tem tempo ainda para colocar a bola em quadra e tentar fazer a jogada e ir buscar um empate, né, Bruno? É, realmente, agora são 12 minutos para acabar o jogo. Tem muito jogo pela frente. O time do Naviraí tem que pôr a cabeça no lugar. Pênalti, será? Foi pro pênalti. Chão, hein? Marcou penalidade máxima a arbitragem. Falta. Ou foi falta, foi fora da área. Agora sim, daqui do pra ver. Calma. Certinho, viu? Respira. Mais uma falta muito perigosa ali, viu? Perigosíssima. Na linha da grande área. Tá na bola ali o Charuto. O Caio também, que pega muito bem na bola. O camisa 10, o Melo. Tá lá na barreira o Edinho, também o Fabrício, o Bruninho. O time de Naviraí tem que colocar a bola no chão, não se desesperar, porque faltam praticamente 12 minutos aí de jogo, né? Jogando com o apoio da sua torcida. Jogada ensaiada, o chute explodiu no Fabrício, saiu pela linha lateral, lateral para a equipe do Operário. Para o Sigurdinho. É, lembrando que estivemos à frente duas vezes no placar, né? São dois times campeões, mas o time do Naviraiense joga com o apoio da sua torcida, né? Olha o chute do Claudinho, ela explodiu na trave. Vai sair pro contra-ataque, a equipe do Naviraí puxou pra canhota o Lucas. Não conseguiu passar pelo Charuto, que já fica com a posse de bola. Já tocou com o Caio. Caio puxou pra direita, olha o chute, defesa do Luquinha. Com o pé direito, salva a equipe do Naviraí, Bruno. Realmente uma ótima defesa do Luquinhas, viu? E a equipe do Operário vem muito melhor no jogo no segundo tempo, né, seu filho? Olha agora saindo pra jogar do goleiro Marcos, hein? Mais uma defesaça do Luquinhas, né? Já cobra o escanteio, devolve com o Marcos. Já fez o toque com o Charuto. Vai fechando ali a passagem o Edinho. Charuto espera a ação do Edinho. Edinho não dá nem
nem moral, ele ficou parado. Agora o toque errado do Melo, se perdeu pela linha lateral, lateral para a equipe na Viraí Futsal. Bola com o Edinho aqui na ala direita. Edinho puxou para a canhota, vai tocar mais atrás. Toque com o Matheus, já ia falar Lucas. Toca à frente com o Bruninho, já saiu da marcação, saiu o goleiro, vai fazer um toque mais atrás, Fabrício! Defesa do Marcos ali, desviou na defesa, o jogador do Operação, que a bola se perdeu pela linha de fundo, é escanteio e levou cartão o jogador da equipe do Operário. Reclamação. Olha, o goleiro do time do Operário Carapuense começou a sair pro jogo, né? Isso talvez os jogadores do time do Naviraense possam tentar surpreender com um chute de fora e um contra-ataque rápido, né? Lateral para a equipe do Naviraí Futsal. Fabrício na bola. Mas atrás com o Matheus. Matheus já vira o jogo lá com o Edinho. Edinho procura alguém, acha o Matheus aqui na ala direita, pisa na bola, tentou fazer o toque com o Fabrício, chegou por ali o Charuto. É lateral para a equipe do Naviraí. Já fez o toque, Fabrício fez o giro para cima do Claudinho. Fabrício com a bola dominada. Ginga para lá, ginga para cá, ia perdendo a bola, perdeu, Claudinho, saiu o Luquinha, deu um toque na bola, ficou no chão o Claudinho, o árbitro Renan Barbieri está marcando apenas lateral para a equipe do Operário, quase um vacilo da defesa do Naviraí agora, hein, Bruno? Realmente quase mais um vacilo, e o time do Operário está buscando ampliar esse placar, viu? Será que vai repetir a dose de 5-3? Vamos ver, eu sei que o jogo tá bom, tá show de bola, mas vai vencendo o jogo a equipe do Operário. Fabrício com a bola dominada, tentou a frente com o Matheus. Matheus foi pro chão, a bola se perdeu pela linha lateral, lateral para a equipe do Operário. Cobrado pelo Caio, já deixou com o Charuto. Melo, devolveu com o Caio. Toque com o Charuto, aqui na ala esquerda. Pra cima do Edinho, pisa na bola o Charuto, toca mais atrás com o Caio. Caio faz o toque à frente buscando o Claudinho, fez o giro, olha o chute, defesaça do Luquinha, mais uma vez salvando a equipe do Naviraí. Mais uma ótima defesa do Luquinha, hein, Ortiz? Olha, com a saída do goleiro Feijão do time do Operário Carapuense, agora quem é o destaque do jogo é o goleiro Luquinha do time do Naviraiense. Olha, né? O chute, na trave, meu Deus do céu, é o destaque do segundo tempo aqui, né? Garantindo que o time do Naviraense não tenha sofrido tantos gols agora nesse segundo tempo, né? Voltou totalmente diferente a equipe do Operário Carapuense para esse segundo tempo, Nilson Filho. E lá vem de novo pro campo de ataque a equipe do Operário. Charuto vira o jogo lá na ala direita com o Caio. Devolve mais atrás com o Charuto, toca aqui na ala esquerda com o Melo. Melo puxou para pro meio de quadra, devolveu mais atrás com o Charuto. Charuto vai devolver com o Melo aqui na ala esquerda. Em cima dele o Bruninho. Já deixou a bola com o Claudinho. O chute passou à esquerda do goleiro Luquinha. Ótima troca de passes aí da equipe do Operário, né, Bruno? Realmente o time do Operário tá apoiando o time do Naviraense na roda. Vou te falar, hein? Parece que tá brincando de bobinho. Ótima técnica do time do Caporã. Olha o chute do Caio. Ela explodiu na trave. Essa aí é na gaveta. Essa reza do Luquinha está forte. Que coisa. Matheus Cândido, boa noite, meu amigo Nilson. Boa transmissão a vocês. Deus abençoe sempre. Valeu, meu irmão. Obrigado pela parceria sempre, viu? Lá vem o Bruninho. Tocou a bola com o Fabrício. Fabrício puxou para a direita. Ela escapuliu, ficou com o Charuto. Saiu o goleiro Marcos, chutou. Ela explodiu ali, voltou nas mãos dele. E agora tentou a frente. Ela foi nas mãos do goleiro Luquinha. Fez o toque muito forte ali para o Fabrício. O Bruninho perde a chance ali de ataque à equipe do Naviraí Futsal. E volta o Felipe para a quadra. Felipe de volta em quadra aí. Ótima observação do nosso comentarista Bruno Henrique, porque tem sido... É o nome da virada, né? Com certeza. Olha o chute no vacilo ali da defesa do Naviraí. O chute do Melo. Pegou errado na bola, ela passou à esquerda do gol do Luquinhas. O jogo parado mais uma vez. É, e o Ronaldo troca e tira o Fabrício, hein? Será que vem sangue novo pro jogo? Eu acho que o time do Naviraense tá cansado.
se tiver boas trocas ali para ser feita, eu acho que tem que ser feita nesse momento mesmo. Payacan entrando em quadra nesse momento, no lugar do Bruninho, com a 10. E vou tentar identificar o outro jogador com a 20. É o Mascarenhas. Jogador novo na equipe aí, né? No ano de 2023, realmente, na campanha da Liga MS de Futsal, na Conferência Sul e na fase final. Mascarenhas não estava e está aí entrando em quadra. Mascarenhas com a 20. E lá vem ele. Puxou para a direita, já fez o toque com o Payacan. Payacan se livrou da marcação, tocou com o Matheus, sentou o chute, explodiu no Caio. Lateral para a equipe de Naviraí. E o Naviraí agora que está com um time mais defensivo, né? Com esses jogadores, não são tão ofensivos contra o Lucas Matheus, contra o Fabrício e o Bruninho, né? Lucas já fez o toque com o Payacan. Edinho devolve com o Payacan. Em cima dele o Felipe. Devolve com o Edinho. Edinho tenta devolver para o Payacan. Ficou falta no chão o Edinho, hein? A arbitragem pegou falta. Uma falta dura agora do camisa 8 da equipe do Operário, o Charuto. Eu acho que vou chamar o VAR pro juizão, hein? Faltando 8 minutos e 8 segundos para acabar o jogo. Vai vencendo aí a equipe do Operário. Vai vencendo a equipe do Naviraí Futsal. Matheus na bola. Na barreira apenas o Caio. Escorregou ali o Matheus, a bola explodiu no Caio. Ainda estava úmido, ele escorregou na umidade ali, que estava no piso mesmo. Bola sobrou com o Payacan. No meio de três, tenta fazer a jogada melhor para o Charuto, que fica com a bola dominada. Tocou com o Felipe, conseguiu tocar também para o Caio. Agora vai tocar lá na frente, ótimo toque! Foi lá no mercado. O Melo pegou na bola e fez isso aí que você viu. Lá vem a equipe do Naviraí. Payacan toca com o Edinho. Edinho tem a opção do Mascarenhas ou devolver com o Payacan? Devolveu com o Payacan. Mascarenhas tentou passar e não conseguiu passar pelo Melo. No meio de duas, olha a jogada, vai fazer defesa do Luquinha mais uma vez. Olha o Edinho, defesa do Marcos. Que jogo, meu amigo. Meu Deus do céu. E vem Duzão pra quadra. Mas vem o Duzão. Que jogo é esse? Jogo realmente muito disputado. Agora o time do Naviraense parece ter se encontrado nesse segundo tempo, né? Tá mais com a posse de bola, mas tem aí... Quantos minutos? Deu uma apagada. Pagou ali. Pagou o placar lá. Mas creio que uns 8 minutos, menos talvez, pra buscar esse empate. Menos de 8 minutos. 7 minutos e 40 segundos pra buscar esse empate e talvez a virada. Mandar um abraço pra galera da Vazia TV. Ótima transmissão, um abraço, rapaziada. Valeu, galera. Obrigado pela audiência. Cobrança de escanteio, olha o chute. Matheus tentou de fora da área, ela passou por cima do gol do Marcos. Tentativa do Marcos com o Melo à frente, mas tirou lá a defesa do Naviraí. Reposição para a equipe do Operário. Já manda à frente na tentativa com o Caio. Tirou muito bem da jogada ali o Duzão, Caio. Recebeu a bola novamente. Vai tentar de longe, não. Puxou para a canhota. Lá vem o Caio. Tentou chutar. Agora sim o Mascarenhas estava ali para travar o chute. Agora sim o pedido de tempo para o jogo ali. Eu não sei o que o Bisteca vai falar para os seus atletas, né, para os jogadores, mas só que eu acho que ele tem que ajeitar esse time do Naviraense, viu? E o time do Operário, se não quiser levar o empate, tem que manter o jogo da forma que está levando. Está segurando bem, está atacando e não está dando espaço para o time do Naviraense e está mostrando o que está mandando nesse momento. Abraço para Emily Borges, daí dá, hein? Deve ser alguma cobrança de falta, né? Cláudio Peralta tá ligado com a gente, rapaz. Abraço, Peralta. Boa noite, Nilson. Abraço a todos aí. Estamos acompanhando. Bela transmissão. Valeu, abraço, meu amigo. Claudemir da Silva. Ei, Claudemir, não é. O Marcos Alexandre, engraçado que esse time de Naviraí contra times da própria cidade joga como se fosse o último jogo da vida deles, mas contra time de outra cidade fica com o corpo mole. Mostrou, né, no ano 2023 a que veio.
e ganhou, né, na Conferência Sul. Isso. Da Liga MS, ganhou também na competição nível estadual, é o atual campeão. É que realmente não é fácil encarar um time como um Operário, né? Campeão estadual de futsal, o Operário Atlético de Carapó, né, Bruno? Eu não acho que eles estão fazendo um jogo ruim, Nilson. Estão jogando contra o campeão estadual, que é o time do Operário Carapoense, que é um time muito forte. Mais uma ótima defesa ali do Luquinha. Ao meu ver, eu acho que pro time do Naviraense, jogadores como o Nicolas, o Sandro, faz grande falta, viu, Nilson Filho? Verdade. Nomes que foram destaque na campanha do ano passado. Agora enquadra o número 7, o Manga, na equipe Naviraí. Bola com o Melo, em cima dele o Mascarenhas, puxou para a canhota, fez o toque com o Caio, tentou pegar de primeira, a bola explodiu no Paiacan, reposição para a equipe do Operário, time de Carapó. Deixa eu ver o Wender Afonso, bola na Viraí, abraço Wender. Abraço para Sandra também, meu amigo Eurico, tá ligado com a gente. Olha o chute de longe do Marcos, ótima defesa do Luquinha mais uma vez. Olá, Nilson, estamos curtindo essa ótima transmissão, um abraço, valeu meu amigo Eurico. Graça Alencar, bora na Viraí. Bora na Viraí, o Eurico mandou também. O Wender Almeida, bora na Viraí. A galera comparecendo aqui, torcendo pela equipe da cidade. E o Wender também é um grande jogador que faz falta, viu? Faz falta, com certeza. Se não me engano, tá em Minas, jogando em Minas, alguma coisa assim? É, jogador nível profissional, né? Um abraço, Wender, e toda a família aí, obrigado, viu? Edson Maca, o Wender Almeida mandou. Show de bola, obrigado pela audiência de vocês, viu? Mascarenhas fez o toque à frente com o Manga. Manga recebeu, fez o giro, tentou tocar buscando o Du. A bola escapuliu, mas voltou com o Mascarenhas. Olha o chute, defesa do Marcos, voltou com o Paiacan. Não conseguiu aproveitar a jogada ali. Ótimo ataque do Naviraí Futsal, faltando 6 minutos e 28 segundos para acabar o jogo. Vai vencendo de virada aí a equipe do Operário. Nossa, filha, acredito que esse é o momento de colocar o Fabrício e companhia na equipe do Naviraense, viu? Tentativa do Felipe ali, saiu o Luquinha, a bola se perdeu pela linha de fundo à direita do goleiro do Naviraí. Pede para parar o jogo ali o Anthony, tá caído em quadra. O Charuto. É o momento então de ir para cima, Bruno? Faltando 5 minutos agora, descansou bem ali, né, os atacantes, o Fabrício, o Lucas, o Bruninho. Eu acho que nos finalzinhos tem que voltar com esses jogadores para ir para cima buscar tudo ou nada. 6 minutos e 11 segundos, vai perdendo por 4-3 dentro de casa, tem que ir para cima, Ortiz. Tem que buscar uma alternativa, mas eu vejo o time do Operário Carapoense, Nilson, colocando o time do Naviraense no Marapuca. Eles estão atraindo o time do Naviraense, que está cansado. Né? Mesmo com os jogadores novos que entraram, eles não estão demonstrando assim uma integridade física no máximo, né? Estão chamando eles pro ataque para poder matar o jogo no contra-ataque, viu? Eu acho que o problema é que eles não estão com físico igual ao meu, né? Senão já estaria diferente a história aí. Agora, uma curiosidade, nesse momento eu tenho que chamar ela, sempre muito bem informada, sempre muito atenta às informações, aos detalhes. Regiane Nunes, a gente sabe, a gente conhece o Bisteca, como é que ele está aí no banco de reservas, Regiane Nunes. Como eu disse em algum dos jogos, Nilson, está fritando. Imagina. É um Bisteca frita nesse momento, ele está nervoso, viu? Está vermelho. Meu Deus, lá vem o Manga. Em cima dele o Charuto, já tomou a bola. Bola fica com o Melo. Devolve com o Charuto aqui na ala esquerda. Em cima dele o Manga. Charuto. Gingou pra lá, gingou pra cá, procura alguém livre de marcação, encontrou o Felipe. Ainda no setor defensivo, em cima dele o Mascarenhas. Agora vai chegando o Manga, mas o Felipe conseguiu passar e tocar a bola com o Melo. Melo devolve com o Felipe mais à frente. Em cima ali o Mascarenhas, vai tentando passar o Felipe, defesa do Luquinha. O Paiacan já toca na bola, deixa com o Duzão. Duzão pedalou. Tentou o toque, melhor pro Felipe, que fez o toque na bola e amarelo. Mandou pela linha. A caneleira. Lateral. Achei que era um cartão, viu? Duzão. Autor de um dos gols, o Vitinho tá por ali de volta em quadra pela equipe do Operário Carapoense.
Lá vem o Mascarenhas. Ótima jogada. Fez o break. Puxou a bola. Se perdeu. É, lateral para a equipe do Operário. Já deixa ali com o goleiro Marcos. Vai tentar o lançamento à frente. Foi muito forte. Não deu para o Melo. Talvez se reposição. Talvez se fosse no campo esse lançamento seria... Para a velocidade do Bruno, no Henrique, nosso comentarista, aí daria. Só eu pego essa bola. Uma disputa ali entre o Charuto e o Paiacan. Bola foi pela linha de fundo. À direita do goleiro Marcos. Volta Fabrício para a quadra. Tá de volta aí o Bruno Henrique, nosso comentarista, pediu. Bisteca atendeu de volta em quadra o Fabrício, camisa 13. Talvez para tentar um pivô pelo meio ali, né, Nilson? Porque essa jogada pela ala direita aqui não tá funcionando bem pro time do Naviraense. Lá vem o Fabrício. Pisa na bola, em cima dele o Vitinho, ele toca mais atrás com o Manga. Duzão pediu a bola, recebeu, devolveu com o Manga, olha o chute de longe! Defesa do Marcos! Já cobrou lateral a equipe do Naviraí. Manga na bola. Tentou fazer o toque. Foi muito atrás ali. Não deu para o Duzão chegar na bola. Lateral para a equipe de Carapó. Tentou fazer a jogada do Melo. Vai pedindo a posse de bola o Paiacan. E foi na dele o árbitro Anthony. Fabrício. Livrou da falta. O Charuto fez uma gracinha ele. Ali, o Charuto pra cima do Fabrício. Parece ter cansado um pouco o time do Operário Carapuense também, né? Deu uma diminuída aí na pegada, Ortiz. Deu uma diminuída e não é pelo placar do jogo, porque nós sabemos que essa diferença de um gol no futsal, faltando 4 minutos pra acabar o jogo, é praticamente nada, né? Com certeza, agora a bola explodiu no Fabrício. Saiu pela linha lateral para a equipe do Operário. Quem vai para a bola é o Charuto. Toca mais atrás com o goleiro Marcos. Não voltou mais para a quadra o goleiro Feijão, né? Tentativa de chute do Marcos. Passou longe do gol do Luquinha. Deve ter cansado da quantidade de defesas que executou aí no primeiro tempo, né? Salvando seu time. Lá vem o Paiacan. Deixa a bola com o Fabrício. Fabrício pra cima do... Tá uma briga boa aí, Charuto e Fabrício, hein? Falta, foi segurado. E marcou ali o árbitro Renan Barbieri. Falta para a equipe de Naviraí. Deixa eu aproveitar, rapaz, e aproveitar a presença do Bruno aqui e mandar um recado. O seu sobrinho mandou um recado pelos meus filhos na escola. Falou, quando tiver transmissão, pede pro seu pai mandar um abraço pro Tigrinho, filho do Tigrão. É o Tigrinho Júnior. Então, abraço pro Tigrinho. Não é o Tigrinho das apostas, não, viu, pessoal? É o meu sobrinho mesmo. Olha a publicidade. Pelo amor de Deus. Sai o Duzão, volta pra quadra o Edinho. Faltou quadra ali pro Lucas Lima. É lateral para a equipe do Operário. Vamos, Carapó, diz Ali Brizola. Zé Júnior, os dois melhores goleiros do estado, está na equipe do Operário Carapoense. Lá vem o Felipe. Deixou com o Charuto. Ótimo jogador esse Charuto, né, gente? Capitão chama a responsa mesmo pra cima, viu? Lá fez o toque de calcanhar com o Claudinho. Claudinho já deixou com o Melo. Melo fez o break ali pra cima de dois. Ia chegando o Fabrício, chegou o Paiacan. Lateral para a equipe do Operário. Faltando 2 minutos e 46 segundos para acabar o jogo. Lembrando que o jogo lá em Carapó na semana passada foi 5-3 para a equipe de Carapó. Olha o gol! Contra-ataque rápido. Saiu ali cara a cara com o goleiro Luquinho. Só teve o trabalho de balançar as redes. Amplia o placar, a equipe de Carapó, Bruno. Realmente teve um vacilo ali do time do Naviraense. Tentou fazer uma graça, dando um toque de calcanhar. Errou o passe. E o time do Operário aproveitou a oportunidade de sair cara a cara com o gol. E fez um golaço, 5-3, né? Voltando ao mesmo placar que foi feito lá na casa deles.
5x3. 5x3, Ortiz. Como disse o Bruno, repetindo o placar lá de Carapó. Lembrando que o jogo ainda não acabou, esse placar pode se tornar mais elástico, né? Você já tá, não tá acreditando mais na reação do Naviraí? Sim, calma. Se o Naviraense não conseguir aí diminuir essa desvantagem, né? Lógico. Faltando 2 minutos e 17. Tem time pra isso. As duas melhores equipes do estado se enfrentando nesse duelo dos campeões. Baiacan. A bola sobrou com o Fabrício, já fez o giro para cima dele, o Felipe conseguiu o toque com o Baiacan, devolveu com o Fabrício, defesa do Marcos! Ótimo ataque do Naviraí e mais uma vez para num ótimo goleiro da equipe do Operário, Bruno. Realmente defesaça, viu? Um ótimo goleiro e também sabe jogar com os pés, né? Eu acho que esse é o verdadeiro motivo de ter colocado esse goleiro nesse segundo tempo. Jogo parado mais uma vez, está caindo em quadra o Charuto, faltando 1 minuto e 58 segundos para acabar o jogo. Deixa eu ver a galera participando aqui com a gente. Os árbitros da partida são de que cidade? A Maiara Padilha. Olha, o que eu conheço aqui é o Renan Barbieri, é daqui da cidade. Agora o Anthony, não sei se o Ortiz ou se o Bruno conhecem o não, Anthony. Não. Se é daqui ou se não é, não vou saber dizer pra vocês. Golaço dele, Maiara Padilha. Luiz Becker na vira e tomou pau na ida e na volta. Tá complicado o jogo aqui também, viu? Emerson da Costa Siqueira. Isso, gente. A gente tem que saber que o time fez um ótimo trabalho, ótimas partidas no ano passado, por isso é o atual campeão da Liga MS de Futsal e da Conferência Sul, né? Não vamos tirar os méritos da equipe. É como a gente falou, o Operário é o atual campeão do estado. Vai jogar... Tá se preparando aí para disputas a nível nacional, assim como a equipe de Naviraí faz parte. A derrota acontece, seja em qualquer campeonato, em qualquer situação, né, gente? Lembrando que o placar de 5x3, por enquanto aqui, lá na ida, e por enquanto aqui esse placar de 5x3, pode ser que aumente, pode ser que diminua essa vantagem do time do Operário Carapuense. Lembrando que não é um placar elástico, né? As duas equipes se proporam pro jogo. O time de Naviraí mostrou muita garra contra o time do Operário Carapuense, que é o atual campeão estadual, né? Fez um ótimo primeiro tempo, inclusive podendo ter goleado no primeiro tempo o time do Operário Carapuense, não fosse aí as defesas do goleiro Feijão, que tá no banco. Então tivemos sim um jogo equilibrado, onde o naviraense venceu o primeiro tempo e o Operário Carapuense tá vencendo o segundo. Lá viu o goleiro Marcos, tentativa de chute de longa distância mais uma vez, foi longe do gol do goleiro Luquinha. Pessoal, hoje o jogo tá muito bonito, viu, de se ver. Preocupação mesmo é amanhã com o Brasil e Inglaterra, vou te falar, viu? Essa é a minha preocupação. Fabrício, recebe a bola. Vai pra cima da marcação, ficou no chão. Charuto sai com ela dominada. Quem vai lá na marcação é o próprio Fabrício. Chegou ali o Fabrício, também o camisa 14 da equipe de Naviraí, o Hudson, que já está em quadra. Sangue novo aí, não tinha entrado na partida ainda o Hudson. Agora tenta fazer a jogada, explodiu ali no Charuto, lateral para a equipe de Naviraí. Naviraí Futsal vai perdendo o jogo por 5x3. Toque com o goleiro Luquinha, se saiu muito bem ali na jogada, Luquinha. Bola com o Edinho, tem a possibilidade do chute, tocou com o Lucas, chutou para mais uma defesa do Marcos. É lateral para a equipe de Naviraí. Hudson acabou esquecendo a bola, voltou, se recuperou na jogada, está inteiro ali. Tem a possibilidade do toque na ala direita, tentou mais à frente com o Fabrício. Agora sim recebe a bola o Fabrício, fez o giro, chegou com tudo ali, rapaz, batendo a carteira do Fabrício, o Felipe. Ia saindo muito bem da jogada ali o Charuto, recebeu a falta para a equipe do Operário cobrar na ala direita. Faltando 44 segundos para acabar o jogo, 5 para o Operário,
3 para o Naviraí Futsal, Bruno. Repetindo a dose, né, meu amigo Nelson Filho? Infelizmente, pro Naviraiense hoje não tá dando, viu? Tá difícil, tá complicado, mas é total mérito da equipe de Carapó, que tem um ótimo futsal, uma ótima equipe e mostrou um bom jogo nessa noite, assim como fez em casa, fez fora de casa. O trabalho muito bem feito. É isso aí. Lá vem a equipe do Operário, tentativa de chute, olha o gol! Gol! Do Operário, e de novo foi ele! Felipe com a camisa número 7. Não tem mais resultado igual da semana passada. Agora 6-3 pra cima do Naviraí Futsal, Bruno. E com o hat-trick do Felipe, viu? Pode até pedir música hoje, Nilson Filho. rapaz, que coisa. E a torcida desanima e começa a ir embora do Viratão, viu? Ou do Viratão não, Polo Esportivo, tá até acostumado. Foram muitos jogos ao longo do ano passado, né? Lá no Viratão. Placar 5 para a equipe do Operário. Carapoense 3 para o Naviraí Futsal. Lá vem de novo o Operário. Olha o toque! Gol! Do Operário! E foi dele, Caio, com a camisa número 11. Deixa o placar ainda mais elástico para a equipe de Carapostes. Como eu disse, esse placar podia aumentar ou diminuir, mas acabou aumentando para o time, para o excelente time do Operário Carapoense. Lembrando, atual campeão estadual, né? Isso aí. É, meus amigos, a equipe de Carapó alugou o salão do Poliesportivo, está fazendo festa. Ia perdendo a bola ali, o Lucas Gema acabou puxando o Melo e leva cartão, faltando 4 segundos para acabar o jogo. Vitória por 7-3 da equipe do Operário, que tem chance de cobrar uma falta aí nesses segundos finais de jogo aqui no ginásio Poliesportivo Manuel Puquero Garcia. Será que vai bater direto essa? Tá na bola ali o Caio, tá na bola também o Melo. Ah, vem o Melo, deixou com o Caio, fez o toque com o Felipe, devolveu na tentativa ali com o Melo, ficou com a bola, o Fabrício pedalou, chegou ali. Foi fominha agora o Fabrício. Acabou, né? O jogo, vitória do Operário Atlético Carapoense por 7-3 para cima do Naviraí Futsal nesse segundo jogo do duelo dos campeões. Ganhou lá por 5-3, ganhou aqui por 7-3. A equipe do Operário, Bruno. Realmente foi um ótimo jogo nessa noite. A equipe do Naviraiense teve momentos do jogo que comandou, mas a equipe do Operário mostrou, buscou, foi atrás, mesmo perdendo no início do jogo, mas buscou. E olha aí o placar, 7-3. Meus amigos, futsal não é brincadeira, viu? Aí, portanto, fim de jogo, Ortiz. Mas é, o time do Naviraiense no primeiro tempo aí perdeu ótimas oportunidades de gol, parando aí nas ótimas defesas do goleiro Feijão, um excelente goleiro, né? Fez um ótimo primeiro tempo, não sei o motivo de ter saído, talvez cansaço, né? Até pelas defesas, trabalhou bastante no primeiro tempo, mas o Naviraiense teve à frente duas vezes no placar, podendo aí ter aberto uma vantagem muito grande ainda no primeiro tempo, não aproveitou, viu o excelente time do Operário Carapoense aí empatar o jogo no segundo tempo e virar o jogo. E são dois campeões, o time do Operário Carapoense é o atual campeão estadual e mereceu mérito do grande time do Operário Carapoense nessa vitória de hoje, Nilson Filho. Maravilha, Rejane Nunes está lá com o nome do jogo nesse segundo tempo, Felipe Ferro, Rejane Nunes. Felipe Ferro, Nilson, ele mesmo que pode até pedir música hoje aqui, né? Deu show. Felipe, vocês mostraram que a equipe está pronta. O Mato Grosso do Sul está bem servido aí de atleta no futsal. A gente viu um time bem postado.
Foi um jogo intenso e vocês foram para cima. É normal o cansaço, mas a gente viu que vocês não desistiram e ampliaram o placar. Começou com uma derrota e veio para cima e conseguiu levar mais uma vitória aqui na casa do time de Naviraí. Fala pra gente, como que é a preparação dessa equipe para estar com esse pique todo, menino? Boa noite a todos. Primeiramente, agradecer a Deus pela oportunidade de fazer o que eu amo. Agradecer a vocês pela oportunidade de falar. E o trabalho nosso aqui do Operário é fruto de vários anos treinando junto, jogando junto. Só o ano passado jogamos 29 campeonatos juntos e não é de hoje. Hoje nós só tá colhendo o que nós plantou lá atrás. Terminamos agora nossas amistosas preparatórias para a Copa do Brasil. Estamos representando o estado do Mato Grosso do Sul e creio que vontade para esse time nunca vai faltar. Parabéns, viu? Foi um grande jogo. Pergunta para ele se ele conhece a Emily Borges. O Nilson Filho está perguntando se você conhece Emily Borges. Como que é o nome? Emily. Emily Borges? Não. Tá lá mandando, mas a senhora Ferro estava por aqui, a viu? A senhora Ferro, conhece? Senhora Ferro, sim, é minha esposa. Um abraço, um beijo para minha esposa que está lá assistindo a live. E para meus quatro filhos que também estão lá com nós. Equipe, a torcida de Carapó está em peso na nossa live, torcendo por vocês, dando maior força. E a esposa também estava lá, tá bom? Sim, sim. Muito obrigado a todos e até mais. Tá aí, Nilson. Valeu, Rejane Nunes. Está ali nesse momento a equipe do Operário Carapoense. Fazendo aquele último momento ali em quadra, fazendo aquela roda, fazendo aquela resenha final. Depois dessa vitória para cima do Naviraí Futsal por 7-3. O Nilson. Rejane Nunes. Tive que perguntar para ele se era Lucas ou era Matheus. Era é só olhar se tá com a 9, né? Ou se é tá que com a 9. Eu tava sentado, eu não tava vendo o número. Tá com a 9. Ô, Lucas, infelizmente a vitória não veio, né, em casa também, mas a gente viu que vocês estão aí preparados. Foi um jogo muito pegado e vocês foram para cima o tempo todo. Correram atrás, infelizmente não teve êxito aí nos gols, principalmente no primeiro tempo, né? Que o goleiro fez grandes defesas, o goleiro do outro time. O que que faltou para vocês levar essa vitória? Boa noite. Então, graças a Deus a gente treinou bem, se preparamos para esse jogo. E infelizmente, uma desatenção, na verdade, né? A gente começou bem o primeiro tempo, a gente estava vencendo, né? Por 2-0. E um descuido, começou o segundo tempo ali, eu acho que o começo do segundo tempo ali, já a nossa equipe começou a mexer demais. E na desatenção, infelizmente, a gente começou a tomar o primeiro, tomamos o segundo. E ali já o psicológico deu uma certa abalada, né? E infelizmente aconteceu o placar que não era o desejado. E diante da nossa torcida, né, não era o que nós desejávamos. Mas erguei a cabeça e trabalhar mais que está apenas começando o ano aí. Tem muitas competições importantes pela frente. A gente sabe que esse é um jogo preparatório, é só apenas um amistoso. Você acha que é um jogo importante para que vocês possam corrigir as falhas e ir pronto aí para encarar as disputas que vêm pela frente? Sim, com certeza. Esse é o momento que a gente poderia perder, né? A gente tinha conversado isso antes. O momento de perder é esse. Infelizmente, daqui para frente não pode mais acontecer essas coisas. É assistir o vídeo amanhã e ver onde a gente pode estar melhorando, né? Certo, Lucas, parabéns, viu? Obrigado, Deus abençoe. Amém. Nilson, com você. Valeu, Rejane Nunes, nossa repórter. Agradecer mais uma vez a toda a equipe Opção MS, Kenneth Ingrisson, Guilherme Nunes, nossos câmeras, Rejane Nunes, geralmente nossa câmera, Gel, e também nossa repórter. Hoje tá só de repórter, mesmo dodói, né, princesa? Tá aí, inabalável. Fazendo mais essa super transmissão, beijo, viu? Beijo, a gente não pode parar, né, Nilson? Tem que estar aí firme e forte e não podia deixar de estar aqui hoje nessa noite. Foi um grande jogo, você sabe que eu gosto muito do futsal, então eu não poderia deixar de estar aqui, mesmo não estando tão bem assim, mas a gente veio. Você vê a imagem da nossa cabine de transmissão aí. Valeu, Rejane Nunes, pelos trabalhos em beira de quadra. Obrigado, Kenneth Ingrisson. Guilherme Nunes também na outra câmera, tá por ali. E na outra cabine aqui tá ele, nos comandos das imagens. Rafael Schwartz, nosso diretor, rapaz. Aparece aí, Rafael Schwartz. O povo acha que tu não existe, mas existe. Esse é o Rafael Schwartz, diretor aqui da nossa transmissão. O Nilson. Oi. Muitos pensam que ele é um fantasma, né? Aí, ó. Não, tá ali, Rafael. O digníssimo senhor Rafael Schwartz.
Gente, deixa eu mandar um abraço pro pessoal de Carapó, que participou em peso aqui da nossa transmissão. A gente até entende a felicidade do pessoal, porque de fato, pelo que apresentou, principalmente no segundo tempo, a equipe de Carapó mereceu a vitória. Nós fizemos uma transmissão, apesar do jogo ser aqui em Naviraí, que é a nossa cidade, né? A cidade sede do Opção MS, foi um jogo imparcial, gritamos gol da mesma forma que foi pro Naviraí, da mesma forma que foi pro Operário. Às vezes o pessoal faz uns comentários nada a ver aí na transmissão. Então, assim, obrigado mesmo, viu, gente? O pessoal que participou em peso aqui do nosso chat, comentando. Teve uns comentários, claro, nada a ver diante do trabalho que a gente fez aqui. E eu sou muito grato a todos vocês que participaram, que compartilharam, que marcaram presença aqui na nossa, em mais essa super transmissão. O ano de 2024 está só começando, muitos trabalhos aqui para a equipe do Opção MS, levando as emoções do esporte local para você nos quatro cantos do planeta. Zé Júnior, parabéns pela transmissão, foi excelente. Valeu, Zé. Abraço. Ortiz, começar por você as considerações finais do que foi essa partida aqui no ginásio poliesportivo. Manuel Puquero Garcia. Bom, levou quem jogou mais, principalmente no segundo tempo. Foi um segundo tempo impecável da equipe do Operário. Ganhou o jogo a equipe que acreditou mais, né? Principalmente no segundo tempo, a equipe do Operário Carapuense fez um excelente jogo, lembrando que são campeões estaduais, é um excelente time, né? Buscaram mais, acreditaram mais, jogaram melhor, saíram com resultado. Eu entendo a torcida do Operário Carapuense aqui, o pessoal de Carapó aqui na transmissão zoando, isso faz parte do futebol, tudo dentro das quatro linhas do respeito, tudo válido. O futebol é isso mesmo, é a zoeira de quem ganha. É quando, sim, faz parte. Mais um dia você vai perder e você vai ser zoado também. E lembrando que treino é treino e jogo é jogo, né? Então, é um amistoso. O Naviraí perdeu lá, perdeu aqui também. Como o Nilson disse, foi uma transmissão imparcial, somos daqui de Naviraí. Gritamos os gols com a mesma intensidade, inclusive 7 gols, né, Nilson? Foi bastante gol. E no total de 10 gols. No total de 10 gols. 7 gols só do Operário Carapuense, que, olha, vou te falar, parabéns mesmo. Fizeram um excelente jogo, tiveram atrás do placar duas vezes e conseguiram aí reverter esse placar, buscando, colocando a bola no chão, jogando, né? Então, de parabéns. Também parabéns para a equipe do clube naviraiense, né? Que também fez um ótimo jogo frente a um campeão estadual, né? Foi um jogo limpo, não foi um jogo de faltas. Como a gente diz, faltas exageradas, faltas sujas, né? Foi um jogo limpo, as duas equipes estão de parabéns. Agradecer a você que estava acompanhando aqui no estádio e também pela transmissão do canal Opção MS pelo YouTube. Agradecer o Nilson Filho aqui, ao Bruno, pela oportunidade. E é muito bom estar de volta aqui nessa cabine, né? Depois do campeonato gospel aqui, né? Eu não tinha voltado mais. Muito bom estar aqui com vocês nessa noite. Um ótimo jogo. Maravilha, obrigado, William Ortiz. Lembrando que quer encontrar o William Ortiz, é só ir lá na banca do Ortiz, lá no Mercado Cevale, lá no Mercado Cevale, na galeria do Mercado Cevale. Você vai encontrar lá, vai comprar a camisa do Corinthians, tem lá, a boné do Corinthians, tem lá, a garrafa do Corinthians, tem lá. Tudo... Ó, tem do Novo Horizontino também, entendeu? Tem também do Novo Horizontino. Ortiz, vocês têm a réplica da segunda Copa Libertadores do Corinthians lá ou não? Então, Bruno, a gente não encontrou ainda, hein, cara? gente. Mas, ô Bruno, as duas equipes se preparando para representar o estado em competições nacionais. Eu ia falar justamente isso, meu filho. Quero parabenizar aqui primeiramente a equipe do Operário, né, lá de Carapó, que deu um show, jogou realmente futebol, mostrou que veio com empenho, mesmo iniciando o jogo perdendo, buscou a virada e saiu daqui vitorioso com um placar, né, com direito a um placar de campeão realmente de 7-3. Eu acredito que essa equipe está muito bem preparada e eu acho que o estado do Sul Mato Grossense está muito bem representado nessa Copa do Brasil. E também parabenizar a equipe de Naviraí, que também, embora saiu daqui derrotada hoje, mas é amistoso, e como o Ortiz falou, jogo é jogo e treino é treino, mas só que não tirando o mérito do time de Carapó, que jogou muita bola, viu? E o time de Naviraí também está de parabéns, e quem sabe futuramente vamos estar transmitindo aqui, Nilson Filho,
a Supercopa do Brasil, por que não? O time campeão da Copa do Brasil, de Carapó, e o time campeão da Liga Nacional na Viranhense. Quem sabe isso acontece? Pois é, tá aí, portanto. Agora, destacar também, faltam três nomes, né, nesse time de Naviraí, do Naviraí Futsal. O Nicolas, que inclusive participou aqui da transmissão de estar a trabalho, também... O Sandro, popular piquenense. E deixa eu ver um outro aqui que mandaram, o Caio. O Caio Bonato também. Então são três nomes aí que faltaram nessa equipe, mas com todo a equipe o louvor. A equipe de Carapó também, como o técnico falou no segundo tempo ali no intervalo, também estava desfalcado. Sim, tem alguns também jogadores que estão preparando para destacar outros... ótimos jogadores. Isso, da equipe. Ótimos jogadores. Fez muita falta no jogo de hoje o Caio Bonato, né? Verdade. Que faz uma dupla muito boa com o Fabrício, né? Exatamente. Destacar aqui o comentário do Zé Júnior. É raro encontrar transmissão com várias câmeras posicionadas em locais diferentes da quadra. Isso engrandece a transmissão. Parabéns mais uma vez. Valeu, Zé. Eliel Sena. Zé, a equipe do Opção é diferenciada e abençoada. Valeu, meu amigo Eliel Sena. Abraço para você. Domingo estaremos em Maracaju para a transmissão da segunda etapa do motocross, rapaz. É, a Federação Estadual... juntamente com o pessoal do AMA, é isso, Rafael Schwartz? Lá de Maracaju, realizando mais esse super evento de motocross. Nós estaremos lá transmitindo. Eliel é apaixonado e tem um canal também que fala sobre motocross, velocross. O Rafael Schwartz, nosso diretor, tá ligado, já colocou até na tela ali. Zé Júnior, Eliel, realmente concordo com você. Fernando Rocha, alô Fernandão, um abraço pra você, boa noite, Nilson, saudade de vocês. Um abraço, meu bom, valeu, um abraço, viu? Tudo de bom pra você também, meu amigo Fernando Rocha. Mais uma vez agradecer também aos nossos patrocinadores, Uzonet, internet de verdade, Naviraí Calçados desde 1970, sempre com você, e tá com a super promoção, viu? Promoção do aprazo, de aprazo. Compre agora e comece a pagar dia 8 de maio. Olha que facilidade, gente. Compra agora, compra amanhã, dia 23, amanhã tá aberto até 1 hora da tarde, e você pode ir lá fazer suas compras. E só começa a pagar dia 8 de maio. Abraço, meu amigo Marquinhos. Baiano Sonorização, som, iluminação, palco e painel de LED. Nosso amigo Baiano, sempre nosso parceiro. Autoelétrica Kuramoto, atendimento na cidade e no campo. Abraço para a galera da Autoelétrica Kuramoto, meu amigo William Kuramoto. JL Construções, do meu amigo Leandro Gol. Tudo em acabamento, do piso ao teto. Vai construir ou reformar? É com JL Construções e Loja do Ortiz. Tudo em produtos nacionais e importados. É lá, viu? Tem tudo. Ele fala que não, mas tem de tudo. E se não tiver, ele dá um jeito, né? tem até a taça do Mundial do Palmeiras, rapaz, de 51. Tem lá, pode ir lá que tem. É verdade. Vocês não perdem tempo também, você e o Bruno. Por falar nisso, deu muito bom essa dobradinha aqui de comentaristas, viu? Vão repetir isso mais vezes, viu, galera? Gostei demais. Aprovado, eu também gostei. Aprovado. Só não consegui criar discórdia entre os dois comentaristas. Ô, Bruno, só da próxima vez, a gente combina, ou você não vem com a camisa do São Paulo, ou eu não venho com a do Flamengo, eu tô com medo dessa cabine despencar aqui, cara. É muito pesado. Tá bom, da próxima vez eu vou trazer mais peso nisso, ainda mais pesado. Não, não, não. Vem com... Se o Nilson vir com a camisa do Corinthians, aí a cabine cai. Cai pra segunda divisão. Gente, vocês estão vendo o que é que eu sofro aqui, né? Arrumei pra cabeça, colocando esses dois juntos aqui pra zoar de mim. Gente, obrigado mais uma vez, William Ortiz. Obrigado. Valeu. Obrigado, eu que agradeço a oportunidade aí, Nilson, equipe do Opção MS. Obrigado mesmo por estar aqui nessa noite. Mais uma excelente transmissão. Tava com saudade. Nós também, pode ter certeza disso. Ele, Bruno Henrique, é São Paulino, mas é gente boa. Rapaz. boa noite, Naviraí. Muito obrigado à equipe Opção MS mais uma vez aqui transmitindo. E um abraço pra minha querida Adriana, né, que tá em casa lá podia acompanhando. Deixar, né, não tinha como, né? Um beijo. Pra abraço. Ela. E obrigado a todos que estão acompanhando aí. Pra você que não deixou seu like, deixa o seu like, ajuda o canal e se inscreva aí. Para as próximas transmissões, eu super, não pode esquecer. Já curte, deixa o seu like, ajuda o canal Opção MS a estar crescendo mais e mais. Boa noite, abraço no seu filho, boa noite Ortiz, boa noite equipe Opção MS, boa noite Naviraí. Agradecer mais uma vez nosso cameraman Kenneth Ingerson, também Guilherme Nunes, nossa repórter e também câmera girl Rejane Nunes, nosso diretor Rafael Schwartz, obrigado toda a equipe Opção MS por mais esse
belíssimo trabalho. Obrigado a você aí do outro lado acompanhando a nossa transmissão. Valeu mesmo. Até a próxima. Nosso próximo encontro é domingo, viu? Domingo lá em Maracaju. Estaremos levando para você as emoções, portanto, do motocross. E ele quer falar, Juan Nunes. Você quer pedir like, é isso? Sim. Fica à vontade, bichinho. Deixa o like, se inscreve no canal pra gente estar trazendo mais esportes como esses. Valeu, gente. Abraço no coração de todo mundo. Lembre-se sempre, coloque Deus à frente de todas as coisas e tudo com certeza vai dar certo. Abraço pra todo mundo. Fiquem todos com Deus e até a próxima. Tô filmando nossa barriga aí, rapaz. Vem aí! Segunda etapa de motocross estadual sul-mato-grossense. Você que é amante da velocidade é nosso convidado. Será nos dias 23 e 24 de março, no Circuito Osmar Ferreira. Apoio Prefeitura Municipal de Maracaju e Câmara Municipal, Governo do Estado e Fundesporte. Motocross 2024 Maracaju. Você não pode perder. Na Navirei Calçados, você encontra uma ampla variedade de calçados masculinos, femininos, adultos e infantis, com alta qualidade, conforto e estilo, atendendo toda a família. Além disso, uma gama completa de artigos esportivos para elevar seu desempenho em qualquer atividade. Navirei Calçados, desde 1970, sempre com você. Avenida Weimar Gonçalves Torres, 444, Centro. Telefone 3461-1691. Tudo em produtos nacionais e importados. Eletrônicos, cosméticos, brinquedos, artigos em geral e muito mais é na Loja do Ortiz. Excelente atendimento e preços imbatíveis. Loja do Ortiz, Galeria do Supermercado Cevale, Sala 3. Telefone e WhatsApp 67998200304. Para assistir filmes, séries, estudar e estar conectado com o mundo, é preciso ter uma ótima internet. Por isso, em Naviraí, a sua melhor escolha é o Uzonet. Os melhores planos com os melhores preços, atendimento e serviços de excelência. Uzonet é internet de verdade. Rua Jamil Selen, 51 Centro. Telefone 67-3409-0300. WhatsApp 99231-3080. Uzonet. Na Alta Elétrica Kuramoto, você encontra um amplo e diversificado estoque de peças automotivas e tudo que precisa para o seu veículo em um único lugar. Não importa a marca ou modelo, estamos prontos para atendê-lo. Dispomos também de profissionais qualificados para resolver qualquer problema elétrico em seu veículo. Alta Elétrica Kuramoto, atendimento na cidade e no campo. Avenida Weimar Gonçalves Torres, 730. Telefone 67-3461-2699. A construção ou reforma de sua casa ou comércio precisa ser feita por profissionais qualificados e empenhados em construir o melhor. E para isso, você pode contar com a JL Construções, tudo em acabamentos, do piso ao teto. JL Construções, telefone 67-99643-9192.